Bom dia a todos. Vamos dar início ao encontro entre presidente e secretário executivo dos Conselhos de Consumidor de Energia Elétrica. Eu gostaria inicialmente de agradecer a presença de todos, dizer que a participação dos senhores e das senhoras nos conselhos tem uma importante atividade junto à ANEEL, até porque a nossa preocupação é no sentido de não só incentivar o mercado de energia elétrica, o seu desenvolvimento, mas também estabelecer o equilíbrio entre os agentes, os consumidores e a sociedade como um todo. Então, portanto, esse trabalho é um trabalho que eu diria que nós temos não só uma responsabilidade muito grande, mas também é um trabalho de equilíbrio difícil. E a participação dos senhores e das senhoras, junto conosco, nesse esforço de assegurar a prestação de serviço de alta qualidade. Eu costumo dizer que o produto energia elétrica é um produto que tem características específicas, tem características diferenciadas, e que muitas vezes, e nós estamos nesse momento agora também iniciando um processo de rediscussão do modelo do setor. Isso é importante porque qualquer produto que nós compramos, nós temos um diferencial entre custo e qualidade, né? Na hora que nós optamos em comprar um produto mais caro, consequentemente nós estamos dispostos a pagar um produto de melhor qualidade. O produto energia elétrica, não só energia como serviço e energia como produto, ele tem características distintas. E nós percebemos que, periodicamente, há um aumento sistemático decorrente de vários fatores e, evidentemente, nós não temos uma contrapartida, muitas vezes, na melhoria da qualidade de serviço vis-à-vis ao preço que nós estamos pagando. Evidentemente que a ANEEL está preocupada com isso. Nós temos diversas ferramentas que permitem que nós possamos monitorar constantemente a qualidade do serviço prestado e a qualidade do produto prestado. Eu estou querendo fazer uma distinção entre serviço e produto. O serviço consiste naquele produto que é entregue com uma determinada frequência. E, para isso, a gente tem os indicadores de qualidade da ECFE, que permite avaliar se a determinada concessionária está dentro do que foi estabelecido regulatoriamente. Já o produto consiste, basicamente, se os níveis de tensão estão dentro das faixas adequadas ou se nós não estamos tendo flutuações de tensão, que vem, de certa forma, prejudicar, basicamente, aquelas indústrias que trabalham no seu processo produtivo microprocessado. Então, esse outro aspecto, nós estamos já em audiência pública com a resolução específica, no sentido de também tentar capturar e aferir essa característica. Temos as nossas fiscalizações tradicionais. Nessa fiscalização, hoje, estamos usando a metodologia mais inteligente, que é aquela metodologia onde nós acompanhamos as concessionárias através de indicadores, e naqueles indicadores que, porventura, ao ser identificado que ele passa de um determinado limite, aí sim nós vamos fazer uma fiscalização específica nessas concessionárias, até porque não teria sentido se fazer uma programação como se fazia no passado, de em todas as concessionárias uma vez por ano ou uma vez a cada ano, para chegar lá e constatar que está tudo bem. É muito parecido o que nós estamos utilizando. A metodologia hoje que se faz na Receita Federal, a Receita Federal tem um sistema inteligente e, evidentemente, de todas as declarações que são feitas no país, ela tem alguns indicadores que, a partir da identificação desses pontos, aí sim, ela faz uma fiscalização específica naqueles casos que saíram. Isso é uma metodologia que nós estamos utilizando. E, além disso, nós, o ano passado, elencamos, fizemos um ranking das 16 piores distribuidoras do país, e dessas 16 piores distribuidoras,
nós estabelecemos um plano de resultado que consiste na apresentação pela distribuidora de um diagnóstico que está levando aquele índice, e os índices considerados são aqueles itens que têm o maior impacto com o consumidor, o DEC, o FEC, as questões comerciais, principalmente o teleatendimento, o atendimento comercial, e a questão de segurança. Segurança foi incorporado agora porque nós estamos percebendo um aumento substancial de acidentes com terceiro, com a equipe própria, com a sociedade de um modo geral, e esses acidentes, na sua grande maioria, se dá devido às características da nossa rede aérea de distribuição, consequentemente mais vulneráveis, mais susceptíveis de ocorrências de vandalismo, vegetação, ventos, etc., batida de veículo, e ao mesmo tempo a dificuldade que se tem de se ter uma seletividade na proteção que venha identificar, detectar e desligar a rede quando um fio parte, por exemplo. Então isso é uma característica que é preciso investigar, é preciso investir para a gente reduzir consideravelmente o índice de acidente que está num crescente considerável, principalmente na minha terra, e aí nós temos essa preocupação muito grande, no caso específico de Pernambuco. Então, a empresa faz um diagnóstico e ela tem 2 anos para tentar reverter essa situação. E eu gostaria de informar, esse plano iniciou o ano passado e hoje nós temos resultados satisfatórios em determinado tipo de empresa e ainda resultado insatisfatório em outro conjunto de empresas. Ao cabo de 2 anos, caso essas empresas não venham a atingir os objetivos preconizados e definidos no plano, nós vamos aí sim iniciar sanções, e essas sanções levariam até a caducidade. Então, já tem empresas hoje que, na nossa avaliação, ela não tem condições de prestar um serviço adequado, e nós estamos iniciando um processo de recomendação de caducidade de determinadas empresas, tendo em vista que ela não está performando, não está apresentando a qualidade de um serviço que um contrato de concessão do qual ela assinou se justificaria. Esse contexto todo que nós estamos falando é para dizer que o Conselho de Consumidores também faz parte desse esforço. Enquanto que tudo isso nós estamos fazendo uma avaliação através, em alguns casos, da metodologia científica, da metodologia de acompanhamento de processo, no caso do Conselho de Consumidores, aí sim, o Conselho, que representa os diversos segmentos de consumidores das concessionárias, permite que a gente possa não só fazer discussões permanentes junto com os seus representados, no sentido de trazer contribuições, e aí, como o sistema de regulação é um sistema dinâmico, quando fazemos a fotografia da regulação nesse momento, ela representa a necessidade e as características desse momento. Certamente, se a gente fizer uma fotografia daqui a 1 ano, vamos perceber que, fruto desses encontros, fruto dessas interações, fruto dessas contribuições, o que nós estamos fazendo é efetivamente melhorando esse processo. E aí, nós temos uma resolução, a 451, né? Ela foi feita num determinado momento, 2011, também com a determinada característica, e aí eu costumo sempre destacar o processo utilizado pela ANEEL. Eu acho que é um processo rico, e não só nós aqui temos esse orgulho, mas nós tivemos recentemente no TCU, e o TCU coloca a ANEEL no ranking da melhor agência reguladora do país. Por quê? Porque o nosso processo é um processo robusto, é um processo onde ele surge inicialmente de uma agenda regulatória bianual, que é divulgada com a sociedade, fruto da necessidade de melhorar os nossos regulamentos. Depois se faz uma nota técnica com participação de uma ou mais superintendências. A partir daí, essa nota técnica, ela é submetida à audiência pública, e na audiência pública nós saímos de uma visão localizada da agência para ter agora uma visão da sociedade como um todo. A sociedade contribui. Com essa contribuição que a sociedade, nós incorporamos aquilo que é considerado adequado,
ou compatível com as propostas. Isso é submetido à diretoria colegiada, e ainda assim existe um espaço para sustentação oral naquilo que, se realmente não for de direito aceito pelos consumidores ou seus representados, e finalmente nós editamos uma norma, uma resolução. Ainda assim, existe uma fase importante, que é aquilo que a gente preconiza e aquilo que efetivamente a gente implanta. Muitas vezes se faz um regulamento, na nossa avaliação, naquele momento, representa os melhores conhecimentos, as melhores necessidades, as melhores características, mas quando nós vamos implementar, observamos que ainda assim necessita de aprimoramento. Evidentemente que se dá um prazo, e é o que aconteceu com essa resolução. No momento em que ela, em determinado período, ela simplesmente teve uma sua utilização plena, mas ainda assim, fruto da discussão com os senhores e com as senhoras, nós verificamos a necessidade de aprimorar. E esse aprimoramento foi feito na 715, né? Essa 715 aprovada recentemente, e aí na nossa avaliação houve um avanço substancial quando a gente compara com a 451, mas ainda assim entendemos que existe espaço de melhoria, e essa melhoria é uma melhoria contínua. Evidentemente que é preciso dar interregno, períodos que ela possa ser implementada, e a partir daí, em função das suas dificuldades, aí sim, dificuldades efetivas, podendo ensejar novos melhoramentos, isso será feito. Então, eu estou entendendo, Bragato, que nesse momento aqui agora, uma vez a 715 aprovada, que incorpora melhoramentos na 451, evidentemente pode ser que necessite, e eu não tenho dúvida nenhuma, de alguns esclarecimentos, e esse encontro aqui ele tem o seu objetivo. Quer dizer, ó, temos uma norma, existe alguma dúvida, entre o que está na norma e o que nós vamos operacionalizar, o que precisa ser feito. Então, eu acho que esse encontro será um encontro rico de discussão, né, onde nossa equipe técnica estará aqui à disposição para não só apresentar detalhes do que foi aprovado na resolução, mas ainda assim, eu diria, matricular alguns questionamentos que, evidentemente, não poderá ser feito agora, porque a norma já foi recente aprovada, mas caso a gente entre uma preocupação, entre uma pretensão e entre uma presunção, isso nós podemos registrar, porque aí essa é a dinâmica da regulação. Portanto, eu concluiria desejando a todos aqui, não só um bom dia, que nós tenhamos hoje um excelente dia de trabalho, que possa ser profícuo e, consequentemente, vocês, como nós, estamos preocupados, e não podia ser diferente, com a melhoria da qualidade da prestação de serviço aos consumidores da energia elétrica, nós, da visão do regulador, e os senhores e as senhoras, na visão dos representantes dos consumidores. Então, pela atenção de todos, muito obrigado. Eu não vou ficar, eu vou ter que ir para outra reunião, mas quero desejar a vocês aqui uma boa estada aqui em Brasília e um bom dia de trabalho para todos. Muito obrigado. Bom dia a todos, a todas, né? Não foi possível ainda cumprimentá-los pessoalmente, mas primeiramente dar as boas-vindas, né, a todos. A gente sabe que cada um, né, tem seus compromissos, embora esse também seja um deles, né, que foi abraçado aí, no caso dos conselheiros, voluntariamente, dos empregados das empresas por ofício, mas tenho certeza que também não estão aqui só por dever, por obrigação, mas também tem uma identificação grande com esse trabalho, né? Então, dar as boas-vindas a todos, né? E dizer que para nós aqui da ANEEL
é uma oportunidade muito importante poder termos esse espaço, né? Termos esse espaço para a nossa melhor digestão da resolução. Nós tivemos aí um período de audiência pública, um período de bastante discussão em torno desse assunto, vários encontros, né, que nós abordamos, os encontros regionais, principalmente, que os conselhos promoveram. Nós sempre tivemos um espaço nesses encontros para poder estar discutindo e tratando também desses assuntos. Então, hoje é um dia assim, para que a gente possa, em conjunto, né, presidentes de conselhos e secretários executivos e nós aqui da ANEEL, podermos dirimir dúvidas, podermos esclarecer alguns pontos que a gente sabe que, por mais que a gente se esmere no melhor texto, na melhor forma de escrever, mas a nossa língua portuguesa, ela é bastante complexa. E além da língua portuguesa ser complexa, nós, como, né, atores também nesse processo, somos um pouquinho mais complexos, porque cada um lê de um jeito, cada um, às vezes, dá uma interpretação diferenciada para o mesmo texto, né? Então, é importante que a gente tenha esse dia de hoje para que a gente possa tirar qualquer dúvida. Eu tenho certeza que não será um dia assim que todos vão sair daqui 100% plenamente felizes. Eu sei, existem questionamentos com relação à norma. Recebemos vários recursos de conselhos com relação a alguns pontos da norma. Recursos foram interpostos. Isso é muito natural. Toda resolução da ANEEL existem recursos interpostos, embora a norma da ANEEL seja bastante claro que não, na verdade, um instrumento recurso contra um ato normativo não há previsão. Mas, de qualquer forma, é uma manifestação de uma insatisfação com alguns pontos que foram decididos, e isso chega na agência, a agência acolhe. Foi sorteado um diretor relator para tratar dos recursos. E, por coincidência, o diretor relator sorteado foi o Dr. Reive, né? Então, não é o diretor que conduziu o processo, que o processo foi conduzido pelo Dr. André Pepitone. Então, o diretor ouvidor, né, conduziu o processo. E agora é o diretor ouvidor, que a partir de 1º de maio assumiu essa função aqui na agência, é quem acaba assumindo os recursos por meio de um sorteio, mas foi até bom, né? É bom que o diretor ouvidor atual seja aquele que vai tratar desses recursos. Bom, eu gostaria de primeiramente falar um pouco da nossa programação de hoje, como que ela vai ocorrer. Então, nós temos... deixa eu só abrir aqui. Então, nós vamos ter agora, num primeiro momento, depois dessa abertura, uma apresentação sobre a norma 451, que vai ser feita pela Josiane. Então, ela vai colocar todos os pontos, né, que foram modificados na resolução. E, em seguida, nós vamos passar, então, já perguntas e respostas. Então, nós temos um bom tempo agora na parte da manhã. Vamos depois fazer uma pausa para o almoço, às 12h30. Nós temos o restaurante aqui em frente, então aqueles que desejarem almoçar aqui são todos muito bem-vindos, né? O restaurante já está informado desse evento, então está preparado para esse público adicional. E nós depois retornamos às 14 horas, já para a retomada dos trabalhos. Então... E depois continuamos a nossa discussão, porque nós queremos hoje fazer um dia bastante participativo, queremos assim aproveitar, né? Porque a gente sabe que surgem dúvidas, tanto operacionais por parte do secretário executivo, que tem uma responsabilidade enorme, né? Porque é ele que vai dar todo o comando da contabilização daquilo e que vai ser o objeto futuro da fiscalização financeira.
E também os conselhos também têm uma responsabilidade tão grande quanto, porque, né, são aqueles que vão demandar e precisam estar bem cientes de como isso deve ocorrer para que tudo flua sem atrito, sem desentendimento, né, para que tudo aconteça da melhor forma possível, sempre um lado procurando se colocar no lugar do outro, né, para que tudo possa ocorrer bem. Né. Então, depois nós retornamos às 14 horas e vamos até às 16. Às 16 paramos para um intervalo. Nós vamos dar um intervalo de meia hora, entre 16 e 16h30. E depois retornamos para as nossas conclusões e depois o nosso encerramento. Então, um dia, assim, 100% dedicado para as nossas interações e para tirar dúvidas e para que a gente não saia daqui com nenhuma dúvida, independente se concordamos ou não concordamos, mas pelo menos, como diz lá o Arnaldo, né, a regra tem que estar clara. Né? Isso é importante. Se depois, claro, a norma nunca é um ato perfeito, né? Sempre há espaço para aprimoramento, e é por isso que a 138 e a 451 estão sendo, né, sucessivamente aprimoradas. A gente entende que também é uma dinâmica, esse trabalho é muito dinâmico, e daqui a um tempo nós vamos ter que fazer alguns ajustes novamente na norma. Isso faz parte. Então, como o Dr. Revi colocou, se a gente identificar já algumas ideias aqui, alguns pontos importantes, claro que eles já vão ser identificados e já ficar aí no nosso radar, vamos dizer assim, para que a gente possa fazer as melhorias necessárias. Né? Bem, então, eu vou passar a palavra já a Josiane, Josi, para que você faça a apresentação. Eu vou pedir a todos que a gente faça a apresentação do começo ao fim, porque se a gente for parando, o risco da gente não terminar a apresentação é muito grande, porque começam as perguntas e, naturalmente, a gente já vai querer fazer perguntas de coisas que ainda não foram apresentadas. Então, a Josiane vai fazer a apresentação inteira e depois nós voltamos ponto a ponto, debatendo e tirando as dúvidas que eventualmente surgirem. Tá ok? Então, tá bom. Josiane, com você. Bom dia. É sempre muito bom recebê-los. Sejam todos bem-vindos. Não vou me alongar, porque o superintendente e o diretor já passaram todas as informações importantes. Mas a cada encontro é com satisfação que a gente vê o aprimoramento do trabalho dos senhores, o aprimoramento do trabalho dos conselheiros, e por isso o aprimoramento da nossa norma, que precisa acompanhar a evolução dos trabalhos junto com os senhores. Aqui, só para relembrar um pouquinho, o aperfeiçoamento da norma passou por diversas discussões com os conselhos, com as distribuidoras. Na verdade, o trabalho começou até muito antes da audiência pública. Nós fizemos pesquisa via e-mail, fizemos discussões durante os encontros regionais, até chegar na nossa audiência pública, realizada o ano passado, que teve um período de contribuições de 90 dias, e nós recebemos muitas manifestações. Nós tivemos 46 contribuintes e 482 contribuições por escrito, do qual 122 foram acatadas e modificaram a norma de alguma forma. Durante esse processo, também tivemos um encontro presencial aqui na ANEEL, que foi a reunião presencial dessa audiência pública, no dia 25 de fevereiro, e tivemos 56 participantes. À época, realmente tivemos apenas os conselhos presentes, mas destes, 22 fizeram alguma manifestação oral. Isso não quer dizer que as distribuidoras não participaram. Recebemos muitas manifestações por escrito desse público. Então, entrando efetivamente na norma, nós vamos agora pincelar as principais alterações. Né? Se ficar alguma coisa fora, depois temos um momento do debate, podemos abordar outros pontos também. Um quesito que queremos chamar a atenção é o conceito do conselheiro suplente, que passa a substituir o conselheiro titular em casos de impedimento. Esse impedimento de uma forma ampla mesmo. Não é só num caso de vacância. Então, se o conselheiro suplente o substitui numa reunião, porque o titular não podia participar por algum motivo, neste caso ele pode, sim, votar e atua como se titular fosse. Um outro ponto que nos chama a atenção é a entidade representativa.
Neste caso, essa instituição, ela é o nosso apoio, a instituição faz a indicação do conselheiro, que depois de empossado é o representante da classe de consumo. Aqui vale frisar que a vaga é do conselheiro e não da entidade. Por quê? O conselheiro, ao assumir a vaga, ele não representa uma única instituição, ele passa a representar toda a classe, toda e qualquer unidade consumidora daquela classe a qual ele foi designado. Com relação à criação e organização, a ampliação do mandato, que já era um pedido antigo, passando de 2 para 4 anos, ano civil, e a mudança de vedar a representação simultânea de um mesmo conselheiro em mais de uma classe, essa vedação já existia, e a novidade vem a vedação de um mesmo conselheiro em mais de um conselho. A área de concessão, por si só, já é muito complexa, então a dedicação a uma mesma área, para nós, é muito importante, e eu acho que o trabalho acaba ganhando com essa modificação. Um outro ponto é a questão da participação do PROCON, Ministério Público e Defensoria Pública. Em alguns casos, nós tínhamos uma sexta classe, um sexto representante no Conselho, e para adequar ao comando legal, nós trouxemos para a norma esse entendimento. O representante do PROCON, ele vem como convidado, porque ele não representa uma classe, exceto se ele for empossado como representante da classe poder público. Aí, sim, ele é um conselheiro. Mas nós não podemos ter as 5 classes mais o PROCON. Isso não quer dizer que o PROCON não possa participar como convidado, com direito a voz, mas tem que separar o papel exatamente como é definido em norma e em lei. A questão dos conselheiros. Também havia uma... Isso, eu vou pedir que os senhores possam anotar, por favor, as questões e, ao final, então, abrimos para as dúvidas e vamos esclarecendo todos os pontos necessários. Havia uma dúvida quanto aos requisitos básicos para a escolha de um conselheiro. Então, esse conselheiro ele pode ser ou um consumidor titular ou um representante legal desse consumidor titular ou alguém indicado por uma entidade representativa. Não necessariamente ele tem que ser os três itens simultaneamente. Atendendo um deles, ele pode, então, ser empossado. Lembrando sempre que essa representação vem por uma indicação de uma entidade escolhida pelo Conselho. O serviço voluntário deve ser celebrado diante termo de adesão. Isso também está previsto em lei. Acredito que a maioria dos senhores já tenham assinado esse termo, mas só para lembrar que isso é um requisito e é necessário, esse termo é assinado entre o conselheiro e a distribuidora. Pois não? Ah, tá. E a questão da... E te retiramos da resolução a menção à participação dos conselhos na CCE e ONS, sem prejuízo da participação dos conselhos nessa instituição. Isso não quer dizer que os conselhos deixem de participar das reuniões da CCE e ONS. Apenas não estão nessa lei, porque cada empresa tem aí o seu estatuto, a sua previsão de participação, e não há necessidade de estar num regulamento da ANEEL, algo que cabe a outra instituição. As atribuições do secretário executivo, nós elencamos 3, claro que temos muitas outras, mas... principalmente a questão de secretariar diretamente ou por meio do seu suplente as reuniões ordinárias do Conselho que ocorram dentro da área de concessão. É desejável que o secretário executivo participe diretamente desses encontros. Ele continua com o apoio administrativo, ele pode ter alguém para ajudar na convocação das reuniões, ele pode ter alguém para ajudar com marcação de passagens, organização de documento, mas a participação e a secretaria direta nas reuniões ordinárias na área de concessão passa a ser uma obrigação exclusiva do secretário executivo ou do seu suplente. Cabe também ao secretário executivo a guarda dessa documentação dos conselhos. Então, regimento interno, atas, que antigamente eram encaminhadas à ANEEL, agora ficam com o secretário executivo e, se solicitado, devem estar disponíveis. E lá na frente nós vamos ver que muitas delas já estarão no próprio site do conselho. Então, é algo de fácil acesso
de transparência. Também pedimos ao secretário executivo para encaminhar, né, em até 60 dias qualquer alteração nos dados cadastrais dos conselhos ou do próprio secretário. Na norma anterior não havia previsão de data, então às vezes uma alteração demorava um pouco mais para chegar até a agência. E agora, para dar celeridade e deixar sempre uma base mais atualizada, temos aí um prazo de 60 dias. Com relação às obrigações e atribuições do conselho, nós pedimos para especificar no PAN as ações de capacitação ofertadas pelas distribuidoras. Essa capacitação tem que ter, no mínimo, 16 horas por ano. Pedimos também para divulgar e atualizar na página eletrônica do conselho as informações do trabalho dos senhores. E aqui nós queremos que tenha, no mínimo, a identificação dos conselheiros, a classe a qual pertence, o regimento interno, a agenda de trabalho. Nós temos calendário das reuniões, claro que aí devem ser respeitadas e observadas alguma informação de sigilo, nenhuma informação pessoal tem que ser publicada no site dos conselhos. Como o conselheiro tem 60 dias para nos enviar as informações alteradas, o conselho precisa passar para o secretário executivo essas informações. Então, o conselho tem 30 dias após qualquer alteração para passar essa informação para o secretário e o secretário, então, mais 30 para nos passar. Decidir de forma colegiada as ações do conselho, com no mínimo 3 votos favoráveis. Eu acho que esse comando está bem claro para os senhores, não vejo, acho que não temos muitas dúvidas quanto a isso, mas torna aqui bem clara a questão da decisão colegiada. É importante que todos participem destas decisões no conselho. E divulgar aos consumidores em sua área de concessão as audiências públicas promovidas pela ANEEL. Essa também é uma obrigação do Conselho. Cabe ao Conselho passar aos seus representados o que está sendo discutido no setor elétrico, principalmente as questões de tarifa, que é algo muito próximo dos seus consumidores. É uma ajuda extraordinária que vocês vão dar à ANEEL e uma ajuda também aos consumidores que ficam mais informados sobre o processo. As obrigações da distribuidora. Voltamos aqui à questão da capacitação dos conselheiros, lembrando que é um mínimo de 16 horas anuais. Essa capacitação, a obrigação é que ela ocorra dentro da área de concessão e não necessariamente vai gerar custos à empresa. Nós consideramos que pode ser uma capacitação, colocar um técnico da empresa nas reuniões dos conselhos para sanar dúvidas, para fazer palestras sobre temas que os conselhos queiram, para esclarecer algum assunto novo que tenha sido introduzido no setor. Então, não necessariamente esse treinamento vai representar em custo extra para a concessionária. Um outro pedido que era recorrente dos conselhos e que passa a ser uma obrigação da distribuidora determinada em norma é a apresentação, até o quinto dia útil do mês subsequente ao vencido, o extrato mensal da conta bancária que referente aos recursos financeiros do conselho. Então, o conselho passa a ter mensalmente um extrato contendo o recurso que foi gasto, que ainda está disponível. E hospedar, quando necessário, a divulgação e divulgar a página eletrônica dos conselhos. Então, cabe ao conselho pedir à concessionária essa hospedagem, mas não é uma obrigação. Há conselhos que têm essa página hospedada em outro local e podem continuar. Não há necessidade de migrar. Cabe ao conselho avaliar a melhor opção. Com relação ao plano anual de atividades e metas, nós atualizamos os limites dos conselhos, permanecendo a regra de limitar a 2% da parcela B. Esse aumento ele foi proporcionado com uma alteração na fórmula, onde foi dado um peso maior à quantidade de unidades consumidoras em cada área de concessão. Então, todos os conselhos tiveram os seus recursos atualizados e eles receberam um acréscimo. Com relação ainda aos recursos, também foram definidos os percentuais do que pode ser gasto dentro ou fora da área de concessão, de acordo com o porte da distribuidora. Os senhores lembram, nós fizemos 3 grupos, aí estão os percentuais para cada um deles, e o critério que foi utilizado. Então, as empresas que estão no grupo 1 podem utilizar até 35% do valor fora da área de concessão, e o critério foi um valor anual menor que 60 mil. Temos aí o grupo 2
com 30% fora da área de concessão, 70%, claro, dentro. E o grupo ficou com um valor, aquelas que têm um valor anual entre 60 e 120 mil. E o terceiro grupo, que são as maiores distribuidoras, 25% do valor pode ser utilizado fora da área de concessão. E essas empresas têm um recurso anual maior que 120 mil. Relembramos aqui na norma que a conta bancária específica é obrigatória e que os valores do PAN serão depositados de acordo com o que está planejado nessa conta. Esses recursos serão atualizados anualmente, adotando agora o índice de inflação de cada distribuidora. Algumas pelo IGPM, algumas pelo IPCA, não é isso? Então, se a sua distribuidora é pelo IGPM, a correção do recurso do conselho vai ser pelo IGPM. Os recursos também precisam ser aplicados, isso está em lei. E essa rentabilidade mínima deve ser equivalente ao WACC das concessionárias. Esse WACC é definido ali no momento da revisão tarifária, é definido esse índice. Então, o mínimo, essa rentabilidade do conselho tem que acompanhar o mesmo definido pela distribuidora. Seguro viagem. Esse foi um pedido bem recorrente dos senhores. Ele está autorizado, embora não descrito explicitamente na norma, ele é permitido porque ele é adquirido junto com as passagens. Na norma está escrito que são permitidos gastos com deslocamentos, estadia. Então, nesse deslocamento, ao adquirir a passagem aérea, a companhia já permite que você inclua o seguro viagem. Então, ele está, sim, previsto na resolução. As despesas com o secretário executivo, lembrando que são inscrições, deslocamento, hospedagem e alimentação, nós não estamos falando aqui da remuneração, poderão ser custeadas pelo conselho. É necessário ficar bem claro que esta é uma possibilidade e esta é uma escolha do Conselho de Consumidores. Ainda é uma obrigação da distribuidora custear estas despesas do secretário executivo. Mas o Conselho, avaliando e chegando à conclusão, após a votação do colegiado, que é muito importante e que eles querem a participação e que, naquele momento, eles querem optar por custear esse deslocamento do secretário executivo, não há nenhum problema. Mas cabe ao Conselho definir. Isso não é uma obrigação do Conselho. Volto a repetir, continua sendo uma obrigação da distribuidora. Locação de veículo para deslocamentos fora da sua cidade sede, incluindo o trajeto. Há conselheiros que moram fora da cidade sede, vão se deslocar para a reunião, pode alugar um carro. Ou quando se deslocam para algum evento do conselho e o aeroporto se situa num município distinto de onde vai se organizar o encontro, também é permitido alugar um veículo, com ou sem motorista. Foi uma dúvida que alguns conselheiros tiraram comigo. E foi retirada a proposta de contribuição associativa, porque a Procuradoria Federal nos informou do impedimento legal. O recurso não pode ser utilizado de forma diversa ao que foi destinado. Vamos entrar agora num quesito que os senhores ainda têm algumas dúvidas, nós recebemos algumas ligações, que é a questão principalmente das diárias. Essas diárias, elas devem ser concedidas aos conselheiros em até 48 horas antes do evento. Claro que pedimos aos conselheiros que também peçam com uma antecedência razoável a ser acordada entre o conselho e a distribuidora, para que a distribuidora tenha tempo hábil de fazer esse depósito 48 horas antes do início da missão. As diárias terão limite definido no decreto 5.992 de 2006. Acho que os senhores acompanharam essa discussão. E, adicional ao valor da diária, nós temos um valor concedido para o traslado. O que é isso? É um valor de R$ 95,00 destinado ao deslocamento do local do evento ao aeroporto ou do aeroporto ao local do evento. Os demais deslocamentos estão incluídos dentro da diária. Esses R$ 95,00 são concedidos por missão. Então, quando os senhores vêm a esse encontro, se vêm e voltam no mesmo dia, é definido um valor de R$ 95,00.
Se ficam aqui por 10 dias, o valor é o mesmo, R$ 95,00, porque é para o traslado. Lembrando, eu falei há pouco, que se o aeroporto fica numa cidade muito distante, fora do município onde é realizado o evento, há sim a possibilidade da locação do veículo. Aqui a tabela, só para lembrar, referente às diárias que os senhores vão receber. É a mesma diária recebida pelos diretores da ANEEL. E o objetivo é que os senhores possam se organizar e verificar a possibilidade. Nos foi perguntado sobre hotel. O hotel ele pode ser faturado para a empresa e, neste caso, o conselheiro fará jus à meia diária. Conversamos ao final, Ruth. Ok? Despesas e prestações de contas. O conselheiro não obrigatoriamente pode optar apenas pela diária, ele pode ainda ficar com a questão do reembolso, mas ficando com a questão do reembolso, é bom lembrar que ele também tem que obedecer o teto estabelecido no decreto, mais a soma do deslocamento. Então, somou os dois, é o teto para o reembolso. Então, nós estamos trabalhando com um teto. A prestação de contas deve ocorrer até 10 dias úteis após o retorno do conselheiro à sua cidade. Se não houver essa prestação de contas, ele fica impedido de fazer uma nova viagem até que essa questão seja regularizada. Para quem pedir reembolso, ele tem até 60 dias para pedir o reembolso após o seu retorno. Ao entregar a documentação, a distribuidora tem 10 dias úteis, então, para fazer o reembolso solicitado pelo conselheiro. Com relação à prestação de contas anual, aquela feita de tal utilização de todos os recursos, a prestação dos conselhos agora passam a ser enviada junto da distribuidora, via duto, que vai agora direto para a SFF. Não ocorrendo a prestação de contas, o conselho pode ter o seu recurso suspenso. E isso não quer dizer que a distribuidora também não possa ser apenada. Para isso, foi incluído um dispositivo no manual de fiscalização, para que isso já possa ser realizado a partir do próximo ano. Então, a partir de 2017, essas prestações vêm juntas, direto para a SFF e viaduto. Não há mais necessidade de encaminhar essa documentação para a SMA. Aqui são as disposições transitórias, então os mandatos dos senhores para se adequar ao ano civil ficam prorrogados até o dia 31 de dezembro, automaticamente. Então, lembrando que a audiência pública deve ser realizada até setembro. Quem quiser fazer um pouquinho antes, não há problema, mas o mandato passa até 31, então a gente consegue fazer a audiência pública até setembro. E temos aqui um prazo de 90 dias a contar da publicação. Ela foi publicada no dia 9 de maio, para revisar o seu regimento interno. Então, até 8 de agosto, todos os regimentos internos precisam passar pelos aprimoramentos necessários para enquadrar as novas obrigações determinadas nesta norma. Bom, eu acredito que esses tenham sido os pontos mais importantes, ou os pontos que eu mais ouvi dos senhores. E agora o Bragato, então, volta a conduzir o debate. Bom, pessoal, obrigado aí, Josiane. Foi bem, bem didático. E acho que ficou bem, bem claro. Acho que pode deixar ligado, viu, André? Porque se a gente precisar voltar em algum ponto, fica mais fácil. Bem, nós temos uma sugestão a fazer. Nós estamos aqui no auditório com colegas da SFF, que não poderão ficar conosco todo o período. Então, a gente vai começar por questões afetas à área deles, porque assim a gente conta, né, com a presença deles, se tiver alguma dúvida mais específica, e aí eles vão poder, então, nos auxiliar com a...
né, com essa dúvida. Então, nós vimos ali que uma das questões é a prestação de contas, né? Então, a prestação de contas passa a ser encaminhada anualmente com o envio da prestação de contas da distribuidora, vem também a prestação de contas do Conselho. Então, existe alguma dúvida com relação a esse assunto, prestação de contas, seja do Conselho ou por parte da própria distribuidora? Eu gostaria que quem fosse... A gente está com o microfone circulando, levantar o braço, tá? E a pessoa dizer o nome e qual conselho pertence ou a qual distribuidora. Bom, bom dia a todos, bom dia, Marcos. A dúvida, sempre que na prestação de conta traz dúvida, a minha é quanto às diárias. Por exemplo, nós temos um evento aqui que é um dia, mas nós temos deslocamento de muitos companheiros que vêm, que saíram ontem e vão chegar amanhã. Como é que eu devo fazer a prestação de conta dessas diárias? Só de um ou dos dias que ele ficou fora? Bom, a diária funciona, você concede uma diária inteira se você tiver um pernoite. Né? Se você não tiver o pernoite, você tem uma meia diária. Né? Então, esse é o critério que é utilizado. Aí, eu não sei, se vocês quiserem até virar a mesa, acho que fica mais fácil, porque assim vocês já têm o microfone aqui. Pessoal, Jaqueline da SFF, tá? Vai nos... Olá, bom dia a todos. Sou Jaqueline, sou da SFF. Atualmente, só para explicar um pouquinho, esse trabalho é feito por, atualmente, três pessoas na SFF que acompanham a prestação de contas de vocês, que sou eu, Bruno e Adriano. Só para vocês conhecerem, que na hora do intervalo quiserem tirar alguma dúvida, a gente está aqui. Então, vamos lá. Uma coisa assim que prestação de contas que tem que ficar na cabeça de vocês é que prestação de contas, a gente tem uma obrigação pública de gastar o recurso, porque esse recurso é um recurso público, que é dado no interesse de vocês batalharem direitos, melhorias no setor elétrico como um todo, né? Então, vocês têm que sempre lembrar que quando estiver gastando dinheiro, tem que ter a consciência de que todo mundo vai ver e vai criticar o que você gastou. É como a gente criticou o pedalinho do Lula. Vamos falar assim. A gente achar, na prestação de contas, que alguém comprou uma tapioca, sei lá, vamos pegar uma coisa simples, as pessoas começam a questionar. Então, sim, geralmente, quando vocês forem gastar algum recurso, né, do Conselho de Consumidores, sempre coloca na cabeça. Se alguém, porque isso vai ser transparente. A gente vai ter que colocar na internet, né? O demonstrativo dos gastos do Conselho de Consumidores, todos vão para a internet, a prestação de contas tem que ir para a internet, né? Então, assim, tem que sempre colocar a consciência disso. Se alguém olhar esse gasto na internet, vão criticar, está correto, está justo, foi necessário, né? Foi necessário para o objetivo que eu estou atingindo. Então, vamos diretamente à pergunta agora. As diárias... O que tem que ter na prestação de contas, além das regras, né, obedecer às regras da resolução? Você tem que ter comprovação, porque não adianta você falar assim, olha, um conselheiro foi lá para a ANEEL no dia 2 de maio e não tem comprovação disso. Aí o que você tem que apresentar? Vamos pensar no seu raciocínio lógico, use o lógico mesmo. Precisou de passagem aérea? Quer o comprovante da passagem aérea. Então, assim, eu tenho que ter o comprovante, o ticket mesmo do embarque, porque não é comprar na internet, comprei, chegou na minha conta, e aí, o que pode ter acontecido? Não, o e-mail que chegou, só que eu não embarquei, eu pedi reembolso. Então, tipo assim, eu quero o comprovante que embarcou. Então, é aquele comprovantezinho mesmo que embarcou, primeiro ponto, né? Segundo ponto, a gente tem que ter um relatório. Por quê? Se alguém pessoa falou assim, fui em Brasília. Tá, você foi fazer o quê em Brasília? Não, só tem a passagem aérea aqui, não. Mas você tem que ter um objetivo para cumprir em Brasília. Então, qual é o objetivo? Tive uma participação da ANEEL numa reunião para esclarecimento. Pega o convite. Pega aquele convite da ANEEL, que a ANEEL mandou, imprima ele
e traga uma declaração. Ó, participei da ANEEL porque teve um evento assim, assim, assim. Tem aqui meus comprovantes. Ó, do dia que eu fui e o dia que eu voltei. Aí, o que acontece? O conselheiro volta. Essa documentação toda de embarque, o que ele gastou de embarque, eu não sei se vai ser reembolsado, né? Porque cada empresa pode ser reembolsado hotel, naqueles limites de diária e tal. É, você tem que apresentar toda a documentação, ou nota fiscal, não sei se é o conselheiro que vai pegar no hotel, ou se é o secretário na distribuidora que vai pegar. É tem que sempre pensar da seguinte forma, eu tenho que ter tudo comprovado que eu gastei. Se eu gastei com táxi, tem que ter lá no recibo do táxi o trajeto que eu fiz, porque não adianta você falar assim, ó, eu estava na ANEEL e no meio do evento aqui eu fui para o shopping. Aí você me apresenta um recibo que eu fui para o shopping. Tipo assim, isso o serviço público não pode pagar. Eu paguei para você ir do hotel para o evento, né? Esse deslocamento com táxi, alguma coisa assim. Então, assim, tudo que vocês tiverem para comprovar tem que estar nessa prestação de contas. Ô Jaqueline, eu só queria fazer uma observação. É, existem duas modalidades, né? As diárias, né? Sim. E o reembolso, sim, né? Sim. Então, quando é diária e quando é reembolso, tem um detalhe aí, sim, né? Que acho que era importante fixar. Sim, porque assim, quando for definido a diária, por exemplo, a gente recebe aqui, como funciona o nosso? A gente recebe esse valor da diária e aí a gente não tem deslocamento com táxi, porque já está tudo incluído nessa diária. O táxi não é pago pela distribuidora, pelo conselho, né? Tem aquele valor específico para deslocamento. Isso, mas aí, assim, né? Esse valor específico está só naqueles R$95. Isso. Que é para cobertar tanto o valor que você sai de casa para o aeroporto e internamente para circular aqui dentro. Esse é o que funciona aqui hoje. Pode ser que tenha distribuidoras que vão falar o seguinte, olha, a gente vai, o teto que a gente vai dar vai ser isso, vai ser esse valor, que vai te dar o valor e você fica livre. Agora, tem outras que vão falar o seguinte, ó, eu vou reservar seu hotel, mas no total, no conjunto, tem que chegar nesse valor. Então, assim, depende muito do que a distribuidora vai adotar. Eu, particularmente, vocês, não, é o que vocês vão decidir. Olha o microfone. É o que vocês vão decidirem, não é a distribuidora, eu estou falando assim, a distribuidora... Alô, tá ficando confuso. Ô, Rose. Não, nós vamos esclarecer tudo. Eu só vou pedir para vocês não se manifestarem fora do microfone, porque nós estamos aqui em mais de 100 pessoas, senão a gente não vai conseguir chegar a um bom termo. O que a Jaqueline está querendo dizer é, existe um valor definido para as viagens. Esse valor é um valor teto. Então, tem o valor da diária, que é... Acho que era bom até projetar aquela tabela. Ficou no fim da apresentação. Essa. Então, está aqui. O valor é esse anexo B, o item B do decreto, que é ali na linha B, na cargos de natureza especial. Então, esses são os valores destinados à viagem. Além disso, tem um valor de R$ 95,00, que é somado a esse valor, que é para esses deslocamentos que a Jaqueline está explicando. Então, esse é o valor teto, seja por meio de diária, seja por meio de reembolso, é esse o dinheiro que vai estar disponível para as viagens. Então, é dentro disso que o conselheiro vai programar a sua viagem, né? Então, existem soluções mais econômicas, né? Soluções menos econômicas, mas o recurso é esse, para viagem, para deslocamento. Tá? Então, a questão dos comprovantes. Quando for uma diária, no regime de diária, o que o conselheiro vai precisar comprovar? Que ele viajou, que é o que a Jaqueline falou. Né? Porque ele pode ter solicitado e não ter viajado. Né? E ele precisa prestar contas disso. Então, ele precisa apresentar os cartões de embarque, tanto de ida como de volta, até 10 dias depois do retorno dele. Né? Os demais comprovantes, hotel, o táxi, isso ele não precisa apresentar, porque está dentro do valor da diária, ele vai apresentar. Agora,
vamos imaginar que não tenha sido no regime de diária, seja no regime de reembolso. Aí, no regime de reembolso, ele precisa apresentar todas as despesas. Tá? Então, é isso só a diferença. Tá? Já que, se você quiser... Se eu falei alguma besteira aqui, você me complementa. É. Já liguei. Bom, eu estou com o microfone aqui. Ó. Só um minutinho. Eu estou com o microfone aqui, por favor. Bragado, primeiro. Aqui sou eu. O Alas, presidente da Eletrobras Acre, Distribuição Acre. Bom, primeiro, né, a pergunta, né, sem querer ser indiscreto, não foi respondida. Né, por favor, depois, seu objetivo. Se a pessoa viaja, né, quantos dias vai poder cobrar? Se é uma pernoite, por exemplo, eu cheguei ontem às 7 da manhã, né, vou embora hoje às 10, vou chegar lá à meia-noite. Quantas diárias vão ser? Uma, duas ou até quanto? Um e-mail, né? Só para a gente saber, para a gente se programar, questão de hotéis, né? Porque alguns lugares a gente vai ter que ficar, sai do hotel meio-dia, mas vai pegar o avião 10 horas da noite, 11 horas da noite, só chega no outro dia lá na nossa região. Né? Segundo, já a questão do reembolso, você já esclareceu que, por exemplo, se for reembolso, eu tenho que trazer as notas. Se for diária, eu não preciso comprovar. É só eu queria deixar bem claro isso, porque nós estou com o secretário aqui, para a gente poder sanar essas dúvidas objetivamente. Né? Agora sim, desculpa, se o Lula faz o que faz, ninguém aqui é igual o Lula, né? A gente tem que entender o seguinte, né, graças a Deus. Então, assim, é só eu tentar responder objetivamente, que a gente tem dúvidas pontuais, Braga. Não, tudo se bem. Pode, não pode, como é que faz? Né? Isso que eu falei. Mesmo sendo diária, o bilhete do avião precisa ser apresentado. Ótimo. Né? Isso aqui, isso aí já é feito, né? Agora, a questão, só desculpa, só para me complementar a minha pergunta, para te responder, por favor, de licença. A questão do táxi, por exemplo, eu moro numa região, né, que, por exemplo, está o meu secretário aí, é R$120 para mim sair da minha casa e ir para o aeroporto. E R$120 do aeroporto para lá, mais R$30 aqui do aeroporto, aqui o hotel no centro aqui, e mais 30, ou seja, daria 60, com mais 240, daria 280. Esse valor eu pagaria, 300, desculpa. Eu pagaria com o dinheiro da mediária ou eu poderia trazer o comprovante e ser reembolsado só 95? Eu não entendi esse caso. Existe o limite de gasto. Então, o limite de gasto é aquele lá. Mas é 95 por trajeto ou é total? É total. É total. Bom, ó, o microfone, gente. Vamos respeitar o microfone. Pessoal. Olha o microfone. Olha o microfone. Na sequência. Olha o microfone. Vamos lá, pessoal. Pessoal, sou eu. O microfone está com o Manuel. Sou eu. Está com o Manuel. Vamos. Bragato. Pessoal, vamos respeitar o colega. Alô? O Manuel Neto agora é a vez dele. Bom dia a todos e todos os senhores e senhoras presentes. Bom, a questão aí tem algumas questões. Por exemplo, eu vim ontem do aeroporto aqui, R$46, eu não volto. Já é a primeira questão com 95, né? Já tem que pôr recurso meu. Lá na nossa concessionária, no Conselho da Ampla, a gente adota o sistema da própria empresa. Então, nós utilizamos o táxi, pagamos com o aplicativo da empresa, e isso vem para a conta do Conselho, que é descontado. A empresa, por uma comodidade nossa, também faz a reserva de hotel e a reserva de passagem, que a gente utiliza o hotel e utiliza a passagem aérea. E recebe uma diária de R$250, que essa diária são para as despesas locais, alimentação, deslocamento de táxi, etc, etc. Eu não vejo aí como, eu não sendo, vamos por assim, funcionário público federal, nós termos que seguir essa regra. Nós temos que prestar contas. Diária não se presta conta. A gente presta conta é de adiantamento de verba. Correto? No nosso conselho, além desses R$250, se eu gastar além disso, eu tenho que comprovar a minha despesa como total, a despesa total. Se eu gastei 500, eu tenho que comprovar que eu gastei os R$500 para receber a diferença disso. Então, tem uma regra em que você não recebe a mais e nem a menos, e não fica na dependência.
Essa questão de locação de veículo, eu moro numa cidade do interior do estado do Rio de Janeiro, eu moro em Resende, e me desloco de Resende mês a mês para ir até Niterói para uma reunião. Então eu vou alugar um carro para ir de Niterói até a reunião da concessionária, na reunião do conselho, e voltar. Eu acho que fica muito mais caro isso do que eu pegar um ônibus e ir de ônibus, né? Para ter esse ressarcimento. Outra coisa, essa questão dos recursos que tem que ser aplicados, que você mensalmente é liberado pelo PAN, normal. Mas esse recurso vai ter que estar aplicado na totalidade, na conta do conselho, para ter rendimento, para a gente ter esse rendimento. Então, a partir de 1º de janeiro. A gente não vai utilizar todo esse recurso. Mas esse recurso, já que ele tem que ter um rendimento, ele tem que estar na conta do conselho, especificamente, a partir do dia 1º, para a gente ter isso. Total. Então, fica essa dúvida de R$ 95,00, de você ter R$ 400,00 para vir aqui, a diária do hotel aqui custa R$ 300,00. Como é que você vai fazer? Eu acho que existem regras em que podem ser estabelecidas esse limite dentro daquilo que eu vim ontem, com tudo já feito pela distribuidora, e receber metade da diária. Concordo com isso. Agora, com R$ 400, R$ 500 que seja, você não se hospeda em Brasília, você não se alimenta em Brasília, você não se desloca em Brasília. E nem da sua residência até o hotel. No mínimo, essa despesa que você faça aqui em Brasília e lá no deslocamento da sua residência para o aeroporto, aeroporto para sua residência, hotel, aeroporto, aeroporto é hotel, e alimentação, isso fica no mínimo mil e tantos reais. Não existe isso de R$ 400. Nós não temos um carro oficial disponibilizado para a gente ir. E também não vamos ficar alugando o carro para a gente ficar dirigindo, para baixo e para cima. Eu acho que aí é meio complicado. Bom, eu queria fazer algumas observações do Manuel no que você colocou. Esse valor de R$ 406,00 mais os R$ 95,00, então a gente chega aí a R$ 501,00, né? É o valor, né? Agora, existem soluções? Existem, né? A própria norma está prevendo da distribuidora aplicar a meia diária, porque ela tem convênios com toda uma rede de hotéis, né? Várias redes de hotéis, né? Então, que consegue um preço muito melhor do que se a gente chegar lá no hotel e quiser reservar, né? Mesmo que seja por esses sites de viagens, ainda assim a distribuidora consegue preços muito melhores, né? Então, a viagem tem que ser bem planejada, né? O sentido qual que é? Que a gente dê transparência para esse processo. A gente só vai dar transparência para esse processo se ele tiver regras claras e alternativas para quê? O que a gente não quer, de forma alguma, e a norma não está fazendo isso, é tolher o conselheiro de viajar, de forma alguma, né? É possível, sim, viajar com esse recurso, se deslocar com esse recurso, né? Agora, é preciso programar bem. Não está assim, o dinheiro está disponível e eu vou, né, tudo que eu precisar eu vou reembolsar. Não é assim, né? Você tem que planejar a sua viagem, ela tem que ser uma viagem bem dimensionada, e esse é o recurso que se tem. Então, se R$ 500 não dá para se hospedar no Rio de Janeiro ou não dá para se hospedar em Brasília, então você pede para a distribuidora meia diária e ela paga o hotel, que é o que o Manuel falou. Então você vai ter meia diária, mais o recurso do deslocamento, e a distribuidora, ela tem esse ganho de escala, ela consegue reservar um bom hotel por preços melhores do que os praticados no mercado. Então isso precisa ser conciliado, né? Isso precisa ser visto. Não, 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 não. Quem está sem microfone, por favor, vamos lá, gente. Senão isso daqui vai virar um mercado de peixe, né? Vamos lá, vamos seguir. É só levantar o braço, se inscrever, que o microfone vai chegar aí, tá bom, Gastão? O que não ficou claro foi nessa Sheridan da RGE.
Essa questão das diárias, que nem no caso, a gente saiu ontem de lá e vai chegar só amanhã de tarde. São três diárias ou são duas? Porque, na verdade, eu vou ter duas pernoites, mas eu vou chegar só depois do almoço do outro dia na cidade de origem. Então, são duas ou são três? Eu acho que foi essa que foi a primeira pergunta e não foi respondida. A diária, você, no caso aí, deve ter duas diárias e meia. Então, não vão ser nem três nem duas. Vai ser conforme está a sua programação de viagem adequada ao evento que você vai participar. Se você quer ir um dia antes ou chegar um dia depois, aí por sua conta, né? Assim, sim. Por conta própria. A viagem vai cobrir o compromisso que está estabelecido. Na verdade, né? É por questão de voo, né? Não, não é nem sim, por claro. Questão de escolha. Isso é. Mas ficou essa dúvida se a diária é condicionada a pernoite ou não. Mas agora ficou claro, então, que na verdade é, né? A diária é completa, sim. Mas você pode ter meia diária. Sim, entendi. Isso. Outra questão é em relação ali à diária. Então, a diária só precisa comprovar o embarque e não o que foi gasto, correto? Isso. Tá, e o reembolso, sim, você precisa comprovar todos os gastos. Outra questão que foi muito discutida no nosso conselho, porque a gente tem muito problema com isso, é que os conselheiros moram muito distantes da sede da empresa. Uma viagem só de ida tem 300 quilômetros. Então, o que não ficou claro para nós também é se o gasto com o carro alugado vai sair da diária ou é um gasto à parte. É à parte. Ah. E ele pode pedir o carro com o motorista, caso ele não queira dirigir ou não dirija, sim. É a critério da escolha dele. Antes, nós pagávamos isso diretamente para o conselheiro como reembolso por quilômetro rodado. A gente sabe que vai aumentar muito o gasto no nosso conselho com essa despesa. Vai praticamente triplicar o gasto por reunião por conta do carro alugado, né? Que... Sim, é. Mas, então, agora ficou claro que é a parte, não é, é a pela... parte. Isso. É isso, obrigado. Tá ok, Sheridan. A gente já volta aí, Manuel. Vamos seguir aqui. Raquel, da Amazonas, secretária do Conselho. A dúvida também sobre essa diária, que ela está deixando muita dúvida, a questão da diária. Porque meia diária, se não tiver pernoite, é isso? Porque lá na empresa está indo muito contra o nosso regulamento, né? Porque primeiro que a gente tem 5 dias para prestar conta. Quando ele coloca 10 aí, já vai complicar para nosso financeiro, que eles notificam a área se passar dos 5 dias de UTI. Isso aí a gente pode conversar. Agora, 60 dias para prestar conta se for reembolsado, né? É mais complicado ainda para a empresa ficar 60 dias, como tem aí, para prestar conta desses recibos. E a questão também da diária é exatamente porque lá a gente trabalha com datas. Por exemplo, se saiu um dia antes, assistiu o evento e voltou um dia depois, são 3 diárias, né? Então, isso aí vai ter que ficar bem claro também em relação a esses custos também, porque o nosso é muito alto em relação a táxi. Hoje é reembolsado os táxi, independente da diária. A diária lá do nosso conselho é R$120 e a empresa cobre o táxi, né? A passagem e o hotel. Então... Bom, Raquel, no caso dos prazos... Sim, a empresa que eu digo na verba do conselho, né? Mas não entra no valor que eles recebem os R$120, eles não prestam conta. Tá, com relação aos prazos, aí a distribuidora vai ter que adaptar o seu sistema, porque esses são os prazos da resolução e são eles que devem ser seguidos, né? Então, se for necessário, a empresa tem que adaptar lá o seu sistema ou um módulo lá para o Conselho de Consumidores, algum ajuste tem que talvez ser feito lá, porque não é...
não vai ter que se adaptar ao critério da empresa, né? A resolução aí, ela vale para todo mundo, né? Então é importante esse ajuste, que vocês consigam operacionalizar dentro dos prazos da resolução, né? Com relação à forma de aplicação de diária, se eu estou entendendo, talvez a gente tenha alguma diferença entre o que cada empresa talvez considera como diária. Eu imaginava que não tivesse essa diferença entre as empresas, mas a gente pode aprofundar depois e verificar caso a caso aquilo que não, que nem você falou, pode ser que em vez de 2 diárias e meia, libere 3 diárias, não é isso? Dependendo da configuração da viagem, né? O que é importante a gente deixar claro é que a gente tem que seguir, pessoal, a gente precisa seguir a resolução, né? Então, caso a prática da distribuidora não esteja de acordo com a resolução, é preciso ajustar, né? Então, não é a resolução que vai se ajustar à prática da distribuidora. A distribuidora precisa se ajustar à prática da resolução, né? Então, se tiver algum ponto específico, alguma dúvida muito pontual, a gente pode depois tá conversando, tá bom, Raquel? Bragato. Eu estou escrita. Eu vou fazer uma pergunta. Oi, sou eu. Gilmar, só um minutinho, a Rose já estava aqui, em seguida o Gilmar, tá bom? Tá. Bom dia a todos, eu acho que é um assunto que, né, tem aí tomado tempo da gente lá na nossa mesa de negociação, a fim de que a gente possa cumprir os novos regramentos da 715, mas, assim, tem muita nuvem ainda, né? Tem muito ruído no setor. Então, a guisa de contribuição, eu quero citar um exemplo da gente. Eu sou servidora pública e, pelo menos umas 4 vezes por ano, a gente vem cofinanciado pelo governo federal nas regras do decreto. Então, assim, vim com a diária, recebi, passo o número da minha conta corrente, o governo federal deposita lá o valor da diária. O que é que eu tenho que comprovar? O que a colega já disse, que é o comprovante original do seu cartão de embarque. Você fica com aquela linguetinha, hoje você nem traz mais, porque já lido no código de barras. Você vai juntar isso na sua prestação de contas, junto com o relatório. Então, eu quero contribuir, doutor Bragato, no sentido de que a própria SMA faça um relatório, porque no governo federal a gente tem um relatório específico que consta lá qual é o meu órgão, minha secretaria, para que eu fui. Então, assim, o relatório, esse é a prestação de contas. Eu ontem vim para Brasília participar da reunião no dia 2 de junho de 2016 para tratar dos assuntos da 451, etc, etc. Se eu quiser melhorar, eu posso pedir para a assessoria aqui, e aí vai onerar, cópia da lista de presença que a gente acabou de assinar. Entendeu? E aí, assim, no mar disso daqui, nós vamos ter bastante problema aí com vocês. Não, digitaliza e manda para a gente. Nós temos 10 dias para prestar essa conta. É isso no sistema de diária. Qualquer inovação não tem, porque vocês fazem isso, a gente faz isso no nosso estado e a gente quer contribuir. Então, a SMA podia bolar como é a prestação de contas, tanto no meu estado quanto aqui no governo federal, esse relatório. Eu assino, né? Por exemplo, eu não pude vir, que sou presidente, mas veio o conselheiro da área industrial. Vai assinar o conselheiro e eu vou atestar, porque eu confio nele, então tem que ter essa parceria ali, né? Que ele veio, que ele prestou conta, e ele vai dizer para nós o que aconteceu hoje aqui. Então, a guisa de contribuição é isso. No mais, gente, é do mesmo jeito do reembolso obedecido, o limite, né? Ou nós viemos para Brasília, quanto na nova lógica a gente teria para esses 2 dias? R$ 406, tá? Pronto, é isso. Que a gente gastar o que comeu, que... E aí não tem que botar bilhetinho, não tem que botar o recibo do taxista, o comprovante que você almoçou, jantou ontem, está tudo ali naquele valor. Tá? Na prestação de contas, não. Com reembolso, tem que pegar tudo, comprovar,
etc, etc. Então, assim, vai do pleno, do conselho, definir qual a metodologia. Ainda tem problema? Tem. Por exemplo, pergunta, o que a gente está reclamando sempre? Que os hotéis aqui, que cabem na nossa diária, não são tão bons. Né? A gente não pode sair de casa para dormir mal. Então, o que é que a norma prevê? Que eu posso deixar esse encargo para a concessionária e receber metade dos 406. Então, vem para Brasília, concessionária, em que hotel eu vou ficar? Nós ficamos ontem no Nobles, bem protegido, porque tinha toda a força policial, estava protegendo o Nobles ontem. Né? Então, eu dormi tranquilamente. Fiquei lá, o que, que eu vou poder gastar? R$203,35. Por dia. Por dia, certo? Pergunta, esse valor é a concessionária que vai pagar? Na minha cabeça, não. Ela só escolheu lá o hotel. O débito sai na rubrica do conselho, gastos do conselho. Mas aí você está liberado para dormir bem, né, numa cama boa. Né? Porque ficar no Airan dá urticária, ela está cheia de bicho. As colegas já ficaram lá e saíram ruim, então lá não dá. Beleza, gente, esclarecido? Então, assim, essa pergunta era uma interrogação nossa, né? O que mais você falou? Era isso, né? Dos 95. É uma verba indenizatória, o artigo 8º do 5.992, ele fala que é para compor a sua chegada ou do aeroporto ao local de trabalho ou do aeroporto ao local de hospedagem, certo? Aí que a gente ficou um pouco na dúvida. O evento é como dela? Eles vão ter que dormir aqui, certo? Eu venho para o evento, cheguei agora de manhã, vim do aeroporto, me entreguei aqui. Saio daqui, vou para o hotel. É só R$95 ou é por trecho? Você entendeu? Isso é uma interrogação, por quê? Porque o artigo 8º, li 3 vezes para poder entender. Entendi que, de repente, por 2 dias, são R$190. Não. Tá. Beleza. Não, gente, não é. Então, temos que viver com isso. É oneroso, então, contratar? Gente, a norma está publicada. Zé Carlos, eu vou pedir. Eu vou pedir mais uma vez. Eu vou pedir mais uma vez para a gente respeitar a sequência do microfone. Gente, está fora. O valor da diária vai cobrir o seu translado local e você tem o 95 para pagar da sua casa até o hotel, do hotel. Entendeu? Sim, eu sei que não cobre, a gente está explicando o que a norma está dizendo. Se a gente vai ter um complemento, aí, ponto, não cobre. O conselho do regimento interno pode deliberar qualquer outra coisa? Não, o valor é esse. Porque assim, para a gente que está... Eu fiquei 12 anos numa instituição privada. Não é um conceito de pernoite, conceito de diária. Eu vou sair, eu acordei ontem, 4 horas da manhã, para começar a viajar. Então, eu devia computar a minha dormida lá. Quantos dias você ficou fora da sua labuta? 2 dias. Vou receber 2 diárias. Entendeu? Então, assim, isso não é negociável, porque nós não temos... O que vocês falaram na norma, o que eu tenho que obedecer, o que 406 do decreto 5.992. Vocês não falaram que eu tenho que obedecer, porque no meu estado tem um programa de computador para dizer, eu boto a hora da saída e a hora de chegada e ele vai me dizer qual é a minha diária. Entendeu? Então, assim, nós vamos ter isso, nós vamos ter que usar isso, interrogação. Tá? Então, assim, essas coisas, precisa que a SMA tomada a decisão, passado, o pleno da diretoria diz que é assim, cabe a nós dizer que não vai dar certo durante 1 ano e falar, tu estás impedindo que eu realize o meu trabalho. Diante de fatos, notas, relatórios, consubstanciem tudo que vocês estão fazendo. Porque aí nós vamos mostrar para o diretor, Rave,
para Rufino, para Peptone. Só, olha, impossível trabalhar assim. Porque a gente não é servidor de local nenhum. Eu vou ter que, então, pegar o meu salário do meu trabalho para complementar? É interrogação. Mas vamos exercitar a norma. Só a gente exercitando, a gente vai provar que não dá. Beleza? Obrigada. Uhum. Eu só queria fazer uma observação antes de passar para o Gilmar. Tá. Gilmar Ogawa, Gilmar, eu sou do Conselho. Só queria fazer uma observação antes de você colocar o que a Rose falou. A gente está falando aqui de viagem, né? O trabalho do Conselho não se resume às viagens. Então é muito importante a gente colocar isso, porque passa essa falsa impressão de que nós estamos, por conta de detalhes que a gente, como a Rose falou, podem ser melhor conversados daqui para frente, mas isso não inviabiliza de forma alguma o trabalho dos conselheiros. O grande trabalho do conselheiro é na área de concessão. Essas viagens ocorrem. Precisam ser cobertas? Precisam. Da melhor forma possível, né? Com a maior parcimônia possível, porque é um recurso público. É só isso. A gente só precisa ter esses conceitos bem colocados para a gente não sair falando que isso inviabiliza o trabalho do Conselho, isso acaba com o Conselho de Consumidor. Não é assim também, né, gente? Então, vamos lá. Nós estamos tratando aqui de viagens. Ô, Gilmar, o pessoal da SFF, eu sei que vocês têm uma reunião, acho que agora, né? Vocês vão ficar? O Bruno? Ah, então tá bom. Jaque, obrigado, viu? Se a gente tiver alguma questão depois, a gente interage com vocês. E o Bruno e o Adriano ficaram. Tá ótimo. Obrigado, viu, Jaque? Valeu. Vamos lá, Gilmar. Bom, Gilmar Ogawa, eu sou do conselho da S Eletropaulo. A respeito do decreto 5992, eu tenho uma pergunta e uma sugestão embutida aí dela. Primeiro, considerando que esse decreto ele se aplica especificamente a funcionário público e que o membro do Conselho de Consumidores não são funcionários públicos, considerando que essa dimensão continental do nosso país ele impõe custos diferenciados em razão da região, também a questão da transparência já está prevista lá no inciso 16 do artigo 13 da 451, que é a questão da divulgação da prestação de contas através do site do Conselho. E também que os processos inflacionários eles vão desvalorizar o poder aquisitivo e você não consegue repor isso simultaneamente através do decreto, porque o decreto ele não fica mudando toda hora, é um decreto. Os valores tendem a ficar mais congelados do que o próprio custo real das coisas. Então, a razão disso eu pergunto, por que não utilizar os valores do decreto como um referencial, cabendo ao Conselho justificar eventuais não conformidades com os valores limites destas diárias? Porque a gente está vendo aqui que realmente há uma dificuldade de se adequar a esses valores. Vou dar um exemplo. Por exemplo, eu sou membro também do Conselho da CPFL Paulista. Se a gente resolver fazer uma reunião lá em São José do Rio Preto, que dista lá da sede nossa, de 450 quilômetros, não tem problema com esses valores aí. Né? Agora, imagine o pessoal, por exemplo, do Amazonas, que a coisa é muito pior. Né? E na Bahia, que as distâncias são grandes e um conselho cuida do estado todo. Então, eu acho que a gente tem que ter uma certa flexibilidade no trato dessa questão. Se você usar isso como referencial, é ótimo. Porque você vai ter a possibilidade de, se a questão pontual ultrapassar, você justificando isso, você está viabilizando o trabalho do Conselho. Okay? Essa é a minha proposta aí nesse sentido. Usa-se o decreto como um referencial. Olha, esse é a baliza. Se passar daqui,
você tem que justificar direitinho esse gasto. É uma alternativa. É, bom dia a todos. Camilo, secretário executivo do Conselho da Light. Bragato, na realidade, eu queria uma explicação, até por não conhecer essa questão da meia diária. Mas você falou o seguinte, né, o conselheiro pode optar por a empresa reservar o hotel, né, com o intuito de custos mais baratos, e o conselheiro leva a meia diária. Então, vou botar um caso prático aqui, a gente estava decidindo, nós viemos hoje, vamos voltar hoje, então não tem um hotel, mas a gente estava olhando isso, e a Light não conseguiu, tá, um hotel com valor menor de que R$ 390,00. Mesmo com a sua agência de viagens e tal. Então, era R$ 390,00 para o conselheiro se hospedar. Pelo que eu vi, a diária é R$ 400,00, correto? R$ 406,00. Então, se ele vai optar por que a Light escolha o hotel, vai ser R$ 390,00 o mínimo. Tá? R$ 390,00 mais R$ 203,00, não é isso? Nós já vamos para R$ 593,00, se eu estou certo na conta. Vai extrapolar os R$ 400,00. Isso é possível ou não? A Light teria que arrumar um hotel para caber dentro dos 400. Essa é a primeira pergunta. Tá? Se é possível extrapolar ou não. Ok? Vamos imaginar. E agora outra pergunta. Vamos imaginar. O conselheiro fez, por conta dele, a reserva que ele quis. É uma possibilidade que ele tem, correto? Ele pode escolher. Então, ele fez lá o hotel, R$ 390,00. Encontrou o mais barato, R$ 390,00. E gastou, tá certo? Mais R$ 300,00. 690. Ele apresenta essa conta para a distribuidora. Está, né? Fora lá do limite de 406. Se é o que eu entendi correto, por favor. Então, está fora daquele limite. O que ela faz? Paga e deixa o conselho depois se explicar, ou a concessionária vai ter que fiscalizar o conselho? Porque aí nós estamos criando um problema no relacionamento, que é tudo que a gente não quer, né? Dentro dessa nossa reunião aqui, é tudo que a gente não quer. Né? Imagine que ele apresente isso, 690, e sou eu o secretário que vou falar para ele, ó, não, tu vai levar 400, vai criar um caso, vai criar um problema, sem dúvida nenhuma. Então, aqui é só essas explicações aí, tá? Eu entendo, Camilo, que vai criar problema se a pessoa não está sabendo qual é a regra, né? Então, se ela está sabendo de antemão qual é a regra, né? Não, eu digo assim, a questão do atrito, né? Do desentendimento. Mas todos aqui estamos para isso, para termos pleno conhecimento da regra. Né? Então, você colocou, quando opta-se pela meia diária, que a distribuidora vai ficar responsável pelo hotel, entendeu? É responsabilidade dela e o conselheiro vai receber aquela meia diária. Isso. Né? Atenção, microfone. Nesse caso, a distribuidora, é uma exceção que ele está dizendo, da distribuidora não conseguir. Normalmente ela consegue. A regra é que ela consegue preços bem melhores, hotéis melhores. E esse regime também é usado no Serviço Público Federal. Né? Então, quando a gente aqui opta pela meia diária, nós ficamos em hotéis melhores. Que se nós fôssemos pagar, nós não conseguiríamos ficar. Né? Então, essa opção é justamente colocada para que a gente possa usar o recurso com mais produtividade, vamos dizer assim, daquele recurso. Né? Melhor custo-benefício. Então, no caso da distribuidora, ela paga a meia diária e, tudo bem, foi o melhor preço que ela conseguiu. Agora, o reembolso, aí não, o conselheiro, ou o empregado da distribuidora, ou o servidor público federal, todo mundo que está no regime de diária é desse jeito. Ele sabe, se ele tem aquele recurso que ele tem que colocar. Não vai ter reposição se ele gastar mais do que aquele teto que está estabelecido. Então, é isso. A gente simplesmente está colocando na mesma... Isso, o concessionário é responsável. Sem dúvida. Isso. Mais os 95, né? Isso, mais os 95. Então, a concessionária é responsável. Se ela pagar a mais, depois ela vai precisar repor, né? E ela vai estar sujeita aí à fiscalização da ANEEL. Tudo bem, Camilo? Isso, é. Exato. Mas é.
A operacionalização é da distribuidora. Tá, gente, posso falar no microfone também um pouquinho? Vamos lá, Fernanda. É o seguinte, ó, várias coisas. A primeira é que, sim, tem muita gente inscrita, tá? Então, eu e a Ana, a gente está fazendo um pingue-pongue aqui. Fala um daqui, fala um de lá, fala um daqui, fala um de lá. Por que que é importante todo mundo falar só no microfone? Essa reunião está sendo gravada, ela está, inclusive, sendo transmitida pela internet. E a gente vai pegar essa gravação e a gente vai fazer um documento de perguntas e respostas, tá? E aí, na medida do possível, por exemplo, na questão da diária, a gente até faz a pergunta, a resposta e coloca alguns exemplos para ficar bem fixado, para todo mundo entender. Então, peço a paciência de vocês para entender esse ping-pong que a gente está fazendo, esperar a sua vez. E a nossa intenção é que todo mundo saia daqui com as perguntas feitas, tá? Então, aqui do meu lado, tem umas 5 pessoas querendo fazer perguntas, certo? E do outro lado tem muita gente também. Então, a gente vai fazer esse ping-pong, todo mundo falando só no microfone, tá bom? O próximo que vai fazer a pergunta é do meu ladinho aqui, ó. Bom dia, pessoal. É Marvin, da CR, Rio Grande do Sul. Eu tenho dúvida com relação a um outro ponto, mudar um pouco das diárias, mas ainda na questão do orçamento e da parte financeira. O aumento dos recursos que foi aprovado pela 715, que elevou os valores disponíveis para o Conselho, vale para esse ano já, 2016. Isso. O reajuste do saldo, o reajuste do valor do orçamento do Conselho com esse rendimento que agora está previsto, ele tem que ser aplicado a partir de 9 de maio, que foi a vigência da resolução. O índice de reajuste, o mínimo do OK lá, eu tenho que estar aplicando desde 9 de maio no saldo de 2016, que está disponível em 9 de maio. Isso. E aí a questão sobre esse reajuste gerou, a gente até levou para a nossa área financeira na distribuidora lá, e gerou algumas dúvidas no sentido seguinte. O texto da 451 estabelece lá que eu tenho que fazer os depósitos conforme programação estipulada no PAN, mensalmente, lá conforme as datas que estão no PAN, dos valores previstos no PAN. Mas o reajuste, o rendimento tem que ser aplicado, entendo, e a distribuidora entende, sobre todos os 170 mil, digamos, disponíveis para a distribuidora. Como é que eu vou ter que fazer isso em contas à parte, então? Porque, por exemplo, o meu conselho tem 170 mil disponível, mas projetou no seu PAN só 120. Se eu cumprir o artigo de depositar na conta do conselho os valores conforme o PAN, só vai entrar 120 lá. E eu aplico o rendimento sobre, de que forma, sobre o saldo? Eu preciso botar, o mais fácil seria botar todo o valor no início do ano, mais fácil eu digo não para a distribuidora talvez, mas para eu poder aplicar o rendimento sobre o valor, porque dessa forma está desencontrado, né? Por exemplo, já para esse ano já é um problema. O meu PAN tem uma previsão de recurso menor do que o valor total que o Conselho tem disponível. Então, só está na conta o que o Conselho estipulou para o PAN e que ele não gastou ainda. Esse saldo é bem menor do que o Conselho teria se ele tivesse usado todo o recurso que está disponível para ele lá. Se eu passar a aplicar desde 9 de maio o rendimento sobre aquele saldo da conta, há um desencontro aí entre o total disponível e entre o saldo, o valor que o Conselho vai projetar para o seu PAN, né? Essa questão tinha que estar mais esmiuçada, como é que se aplica o rendimento sobre qual saldo, nesse caso, né? Era isso, pessoal. Bom, aqui eu entendo, Marvin. A norma ela entrou em vigência na data da publicação, 9 de maio, né? Você colocou bem. Então, está dito lá na norma que o que está se querendo assegurar é que esse recurso disponível para o Conselho, ele não fique parado. Ah, mas em qual aplicação que eu vou colocar? É poupança? É ações? Não, perfeito. E tem, né, que garantir aquele mínimo estabelecido. Então, pode ser na aplicação que for, desde que garanta uma rentabilidade mínima equivalente ao WACC, que é a remuneração do investimento aportado, né, pelo investidor, né, no caso. Então, é isso agora. A questão prático, operacional, não sei se a SFF tem alguma sugestão. Só tem que receber a atualização
do valor que está na conta. O dinheiro que está por vir, de setembro, outubro, ainda não. É, essa é outra dúvida, né? Eu passo a aplicar o rendimento sobre o valor sobre que vai tendo na conta que eu vou depositando, mas aí então, por exemplo, iniciei o ano com 150 mil disponível e no, em janeiro meu conselho previu gastar 10 mil, eu começo a aplicar o rendimento só nos 10 mil e o resto segue parado? Não, é sobre os 150 mil, ó. Sobre os 150 mil que está parado. Perfeito. Aí você reduziu... Eu vou abatendo do total o que for gasto. Abate em fevereiro, você só vai ter que rendimento sobre 140. Certo, mas então o total disponível em resolução tem que estar na conta ou não necessariamente? O que tem que estar na conta é o do PAN. E o restante eu posso deixar em... Não, é o que está na conta. É o que está na conta, desde que a concessionária esteja transferindo o valor conforme o PAN. Certo. Ok. Marvel terminou. Pronto, agora aqui. Edson Lima, secretário executivo da Eletrobras Alagoas. Veja bem, só para entender, o conselheiro que se desloca de um município para a sede da empresa em outro município, ele não está sob regime de diária. Ele não está. Eu não pago diária para ninguém. Quer dizer, eu nunca fiz uma diária para esse conselheiro. Ele se desloca... porque a distância é curta, ele se desloca, participa da reunião e apresenta um recibo de táxi da ida e da volta e era restituído. A primeira pergunta é, ele agora está limitado aos 95? Não. Não. Aí se entende que esse táxi é uma locação de veículo, é a locação que está sendo feita ou é táxi normal? Não, aí você tem que avaliar qual que é o menor custo. É municípios diferentes. Né? Isso, município diferente faculta ele alugar um carro, inclusive com motorista. Então, se ele quiser pedir para a distribuidora um carro, eu preciso de um carro com motorista, porque eu tenho um compromisso no município X, eu vou tal hora e eu vou retornar a tal hora, né? E ele vai passar, então, as informações, e aí a distribuidora vai... Não tá limitado, então, pelos 95? Não, pelos 95. Pronto, não. Então, vamos para o mesmo raciocínio. Agora, tem que fazer uma comparativa de custos aí, não, né? O táxi... Entendo, agora vamos fazer o mesmo raciocínio. Eu estou no meu município e vou para um aeroporto em outro município, que é o que aconteceu comigo real. Eu estava em Maceió e fui a Rio Largo, que é onde eu pego o avião. Então, eu fui de táxi. Eu contratei um táxi para ir, como eu sempre fiz. Os 95 não suportam a minha ida e volta de táxi desse deslocamento. Mas eu estou sob diária agora, porque eu estou vindo para essa reunião. Eu e o presidente do conselho. A pergunta é, esse trajeto que eu fiz de Maceió para Rio Largo, ele é interpretado à luz do decreto e com o anexozinho de 95, ou eu posso inseri-lo como esse deslocamento intermunicipal e ele não faria parte dos 95? A pergunta é essa. Porque aqui em Brasília é diferente. Eu estou em Brasília e peguei um táxi de lá para o hotel. Já gastei uns R$50. Foi o que aconteceu. Mas eu estou dentro do mesmo município. Lá não, eu estou em município diferente. É um questionamento. Se está regido pela diária ou não. É essa a minha pergunta. Se você vai se deslocar para outro município, você tem direito ao carro alugado. Se você entrar no regime de diária, vai estar tudo no valor da diária. Né? Posso só fazer um complemento? O que vai diferenciar essa prestação é a sua escolha, se você vai optar por diária ou por ressarcimento. Você não vai conjugar os dois. Você vai obedecer o mesmo teto para os dois, mas são dois sistemas diferentes. No seu primeiro exemplo, em que é uma reunião dentro da área de concessão com municípios próximos, é mais fácil e mais econômico que o conselheiro opte pelo ressarcimento. Não significa que no ressarcimento ele tenha que bater o teto. Isso é um limite, não uma obrigação. Então, se o táxi dele dá 120 ida e volta, ele optou pelo ressarcimento, ele não tem aqueles 95. Né? O ressarcimento ele vai obedecer a diária, é a soma do valor da diária, mais do 95, daí 500,
R$500, vamos arredondar, 501. Né? Então, se você optou pelo ressarcimento, seu saque, seu 120, você vai ser reembolsado por 120. Dizendo, só que lá não tem diária, lá não tem, isso não existe diária. Mas só existe implantar. Deslocamento. Ele não vai dormir lá no, na CEAL, ele só vai para a reunião e volta. Por isso que é mais econômico o ressarcimento e não a diária. O ressarcimento é pelo valor efetivamente gasto, não pelo teto. Aí ele apresenta o reembolso, não está limitado aos 95, é isso que ela está dizendo. É. Bom, doutor Bragato, como o senhor disse aqui no início, a norma nunca é perfeita, né? Isso, nunca. Antes de vir para aqui, nós só estamos falando do secretário executivo, mas em cima do secretário executivo tem o financeiro. E em reunião com o financeiro, assim que saiu a nova 451, tem algumas coisas que eles não concordam. E nós fizemos uma solicitação por escrito para o senhor responder, protocolamos lá embaixo. E a dúvida deles é que na diária eles querem que nós prestemos contas do dinheiro todo. Essa já foi sanada. Mas eu queria aproveitar o pessoal do financeiro aqui, que manda aplicar o dinheiro, né? Nós sempre aplicamos o dinheiro até o início do ano, num fundo de investimento da Caixa Econômica, que é a Caixa que tem agência dentro da Eletrobras. Quando o financeiro viu aquela aplicação, cortou de imediato. Diz que o fundo de investimento não pode ser aplicado porque tem de ser 100% em títulos públicos. Nessa reunião que nós tivemos na terça-feira passada com a diretoria financeira, ele me levou lá uma resolução 3.284 que trata do dinheiro público, dos recursos públicos a serem aplicados. Eles dizem aqui que tem de ser aplicado num fundo de investimento extramercado, tem os comuns e exclusivos. Eu creio isso aqui está meio confuso e eu gostaria que o pessoal dissesse onde a gente vai aplicar o dinheiro, porque poupança só tem poupança é jurídico, que a gente usa o CNPJ da empresa. Só tem rendimento de 3 em 3 meses. Não pode estar tirando dinheiro todo mês. Em que aplicação a gente pode fazer? No fundo de investimento normal, onde quase todas as empresas usam, ou um que ele queira fazer específico, que é no mínimo R$1 milhão para aplicar? Como no caso em concreto, o senhor está tratando de uma empresa do grupo Eletrobras, né? E eles têm um regulamento próprio, eu não tenho conhecimento dessa regulamentação deles. Seria o caso do senhor fazer uma formalização de consulta para mim, para a SFF? E aí eu posso lhe responder, que aí eu teria que ler a regulamentação da Eletrobras. Okay? E é bom a gente destacar também que quem vai aplicar o dinheiro é a distribuidora, né? Então, esse é um recurso que é disponibilizado pela distribuidora. Então, ela que vai ser cobrada pela ANEEL com relação àquela rentabilidade equivalente ao UOC. Né? Agora, é claro, se o Conselho puder, né, ter esse diálogo com a distribuidora e conseguirem o melhor, né, a melhor aplicação, acho que é por aí. Mas lembrar que é uma obrigação da distribuidora. Obrigado. Só para terminar de responder a pergunta dele, por gentileza, o e-mail é fiscalizaçãosff@aneel.gov.br. E até se tiver algum dos presentes também, se tiver alguma coisa pontual, específica, que depende de regulamento, pode ficar à vontade para estar encaminhando essas dúvidas, que a gente se compromete a mandar a resposta. Vou repetir novamente, é fiscalizaçãosff@aneel.gov.br. Isso. Por favor, encaminhe com cópia para o e-mail dos Conselhos de Consumidores para que possamos acompanhar. Eu peço essa gentileza dos senhores. Pois não. Só um minutinho, vou passar o Bruno, já vai passar a resposta. Quem não é do Grupo Eletrobras pode ter qualquer investimento que seja no mínimo o do AC. Mas qualquer investimento que seja no mínimo, Só para ter noção de valores, referente à aplicação, está em torno de 8,09. Sim. 8,09.
Zé Luiz, vamos lá. Pessoal, vamos lá. Esse assunto da remuneração, eu estou entendendo que no quinto dia útil do mês subsequente, a concessionária tem que apresentar um extrato na qual já vai estar embutido essa remuneração nessa prestação de contas para o Conselho, né? Isso é uma pergunta, eu tenho outras. Não, só registrar que é o José Luiz da Conselho de Consumidores da CEMIG. Desculpe, Conselho de Consumidores da CEMIG e também da CONASEM. Tá ok, vamos lá, Zé Luiz, você pode repetir para a gente? Na prestação de contas da concessionária para o Conselho, no quinto dia útil do mês, de cada mês, vai estar sendo colocado como se fosse uma razão, né? Aquilo que foi o dinheiro que tem, o dinheiro que foi retirado, o que está sobrando e a remuneração sobre esse valor que ficou deve ser colocada todo mês para a gente ter realmente o valor real daquilo que está disponibilizado para nós, né? Exato, até o quinto dia útil de cada mês. Não está escrito isso aqui, mas entende-se dessa forma. Não está, não com esse requinte de detalhes, né? Mas a distribuidora até o quinto dia útil de cada mês, ela foi publicada no dia 9 de maio, a partir dali ela tem que apresentar. A partir do 9 de maio tem a remuneração e ela tem que estar indicada nesse extrato mensal. Isso, tá. Exato. A outra, com relação ainda ao capítulo das prestações de contas, colocou aqui que no PAN tem que ser considerado todas as despesas do Conselho, óbvio, né? E especificadas as respectivas datas em que as despesas serão realizadas. Isso aí, em termos práticos, é muito difícil. A gente faz um trabalho um ano antes, fazendo uma previsão de um determinado evento ou de alguma situação no mês de maio ou de junho, e de repente em junho, em julho. Então, eu acredito que vocês vão ter que encarar isso com uma certa flexibilidade, na minha opinião. Senão vai ficar um negócio engessado demais da conta. O planejamento, dizem que em planejamento a única certeza que a gente tem é que ele vai ser modificado, né? Sim. Então, é isso, é uma previsão, né? Claro que podem ocorrer mudanças, sem dúvida. Isso é natural de todo planejamento. Tá. Bom, com relação a esse assunto polêmico, né, que é o problema das diárias e translados, não sei se meu entendimento ficou claro depois de tudo que foi falado aqui. A gente pode deixar por conta da concessionária a reserva do hotel, ela que resolve o problema dela. E a gente opta pela meia diária, isso, ou pelo reembolso correspondente ao valor de uma meia diária, não é isso? Até esse limite. Se for no regime de diária, então recebe a meia diária 48 horas antes da viagem. Estou entendendo isso também, que tem um acréscimo até R$ 95,00 na localidade de destino. Exemplo, cheguei aqui em Brasília, R$ 95,00 para ir e voltar do hotel para o trabalho, trabalho para o hotel, coisa para o aeroporto. Né? É isso que está colocado na norma. R$ 95,00 pela localidade de destino. Se é Brasília, é Brasília, R$ 95,00. Tá? Aí estamos aí então com, se eu optei por hotel, concessionária e recebo esse R$ 95,00 para pagar o meu deslocamento do aeroporto de Brasília, por exemplo, eu estou com R$ 203,00 no caso de Brasília, para a minha correspondente, é uma meia diária, tá certo? Com essa meia diária eu tenho que pagar os demais deslocamentos internos, a alimentação, tá correto? Isso. O que sobra para eu poder ir para o aeroporto do lugar de origem? No retorno, você fala? Na ida e no retorno. Eu também tenho que ir para o aeroporto para embarcar. E tenho que voltar dele para a minha casa. O que sobrou? do meu bolso? Jamais. Está inserido aí, Zé Luiz. Jamais. A única coisa que se pode raciocinar é que pode-se contratar uma ida e volta ao aeroporto através de uma locação de veículo com motorista, igual foi colocado pela Josiane, que estaria com a parte desse processo. Porque senão não tem jeito de fazer nada. Não tem jeito de viajar, isso que você está dizendo. Não tem jeito de viajar. Utilizar esse artigo aqui como uma forma de... o nosso aeroporto, vocês todos conhecem, é absolutamente distante. Não tem a mínima possibilidade. Não é só o nosso aeroporto, tem algumas outras cidades que têm o mesmo problema. Você ainda tem a vantagem de ter lá o Conexão Aeroporto, né? Soma a Conexão do Aeroporto, ver o táxi para ir para a Conexão Aeroporto, ônibus do aeroporto, aeroporto, conexão de volta, táxi para chegar em casa, tá? Eu vou comer do meu bolso sanduíche no McDonald's. Do meu bolso, né? Porque nos 203 não coube. Mesmo usando isso. Zé Luiz, a única saída que tem é que esse aluguel do veículo,
para deslocamento do trabalho, como está aqui, incluindo o trajeto até o aeroporto, como está escrito, seja utilizado para essa finalidade. Sim. Eu sei que tem que concordar com isso. É a única saída. Você pode utilizar desse recurso. Você está em Belo Horizonte, o aeroporto fica em Confins. Você pode alugar um carro que te deixe lá no aeroporto e isso não afeta em nada a sua diária e nem o seu dinheiro destinado para esse deslocamento. Né? Tudo bem, nós vamos então aprimorando o entendimento, né? Isso. Tá ok, então. Hein? Qual? Ah, não, isso aí. Ela tá fazendo a pergunta. Não, é porque em relação ao deslocamento, por exemplo, Ruth Veras, da Coelba, CCC. Só uma questão, assim, desse deslocamento interno, por exemplo, de pessoas que estão na sua cidade. E o aeroporto é lá, né? Não, esqueça o aeroporto. Dentro de casa, dentro da cidade, que participa da reunião dentro da sede, lá. Uma reunião mensal, como a gente faz. Sim. Eu estou dizendo isso, que eu veja bem, já que é para achar o cabelo no ovo, a gente vai procurar. Então, tipo, qual que é a dúvida? Todas as reuniões até hoje eu saio da minha casa com o meu carro, meu combustível, vou para deslocamento na concessionária. Toda vez que a concessionária me chama para alguma dúvida, resolver, operação de contas, eu tenho esse gasto. Nunca fui reembolsada porque me sinto confortável toda vez que eu venho. Por exemplo, já gastei até agora R$149 de táxi. R$79 da minha casa, porque era de madrugada, então tinha zero trânsito. Bandeira. Isso. Da minha casa para o aeroporto, R$79. Do aeroporto aqui para o meu hotel, no setor hoteleiro norte, R$52. Agora de manhã, do setor hoteleiro norte, onde eu estava, na Nobre, também super segura, para aqui, R$18. Fui almoçar a pé ontem, porque eu estou da frente do hotel, do shopping, por isso que a gente fez a opção. E a nossa reunião que tivemos ontem no Conacem, os meninos pagaram táxi. Então, eu não gastei esse táxi, mas se eu estivesse sozinha, eu teria que ter esse gasto. Ou seja, não desloquei para casa ainda e já gastei R$149, economicamente, que eu sou econômica, de táxi. Tudo bem, não tinha problema nenhum. O que eu quero perguntar é o seguinte, dentro de Salvador, todo mês que eu vou na reunião, às vezes uma ou duas vezes ao mês, eu estou na concessionária resolvendo alguma questão com a secretária executiva, com o meu apoio aqui, eu não cobro o meu deslocamento e eu não cobro o meu táxi, porque eu vou no meu carro, no meu combustível. Então eu vou deixar de fazer isso. Gente, o que eu quero seguir é o seguinte, olha, isso daí, em vez de facilitar, está complicando. Em vez de gastar menos, vai gastar mais. Ô, Ruth, a gente não pode pegar um caso em particular, nós temos que estabelecer regra para o país inteiro. Então, imagina a dificuldade de você fazer um regulamento que tem que servir para o país inteiro. Mas nem sempre é possível. Então, vai ter situações particulares. Vão ter situações particulares. Cada um dos senhores vai ter uma situação diferente um do outro. Que uma hora a norma vai pegar aqui, outra hora a norma vai pegar lá. Entendeu? Agora, o que a gente está colocando aqui é, nós estamos estabelecendo, né? É um aprimoramento do que vinha ocorrendo. Então, estabelecendo um limite de gasto. É como a Rose falou, vamos começar a aplicar a norma e vamos ver quais são os problemas dela para depois a gente poder reabrir a discussão e ver que pontos que a gente pode avançar para sanar esses gargalos, esses problemas. A gente não tinha nenhuma pretensão de que com a norma resolver tudo. A gente sabia que não tinha condição disso. Cada um tem uma situação particular. Agora, por exemplo, aqui em Brasília, tem um ônibus executivo que sai do aeroporto e que vem até o setor hoteleiro, né? Então, tudo bem. Pode ser que dê certo, pode ser que não dê. Então, a gente precisa colocar na nossa cabeça, assim, e eu sei que vocês colocam, Ruth, eu tenho certeza disso, todas as alternativas possíveis para a gente conseguir, né, utilizar o recurso da melhor forma possível, né? Agora, claro, como você colocou, e Salvador tem essa característica, o aeroporto é longe. E é dentro do mesmo município. Quer dizer, você não está mudando de município. É diferente de Belo Horizonte e Confins. Então, existem algumas situações que talvez a gente precise aprimorar. Mas é importante que a gente faça um esforço nesse primeiro momento.
porque a grande maioria, muito provavelmente, vai conseguir atender. E aqueles casos que não atende, a gente trata, depois a gente vê o que é possível ajustar. Né? Uma última questão, só para não tomar conta do microfone. Interpretando o problema da meia diária, que também não ficou muito claro para mim, se a gente vem na manhã de um dia e volta na noite do dia seguinte, por atividades aqui dentro de Brasília, isso seria, e o hotel pago pela concessionária, são duas meias diárias? Desculpa até falar, essa pergunta eu já fiz para vocês fora de reunião na época das consultas. Tá, vamos fazer o seguinte. Me foi dito que sim, que seriam duas meias diárias numa situação como essa. Eu não sou especialista em diária, vamos fazer um compromisso aqui entre nós. Nós vamos preparar um material com uma série de exemplos, o que é meia diária, quando é considerado uma diária, para vocês verem as diversas situações. E a gente encaminha para vocês por e-mail, porque eu acho que é o meio mais prático, né? E porque eu acho que eu não tenho nem como aqui estar respondendo especificamente, pontualmente, se é uma, se é meia, se é uma e meia, porque vai depender do horário que você saiu de casa, que hora que você chegou. Eu falei do pernoite, mas não estou dizendo aqui que tem que ter o pernoite para ser uma diária. Vamos aguardar o bom senso, então. Isso. Eu estou perguntando se a gente vai sair de casa. Eu vim para cá, para Brasília. A diária inteira é condicionada à pernoite. Na verdade... A mudar para 24 horas. Mas nós vamos verificar isso e vamos encaminhar. Porque, assim, é uma dúvida que está permeando vários de vocês e merece que a gente faça esse levantamento e passe para todos vocês. É porque há um custo maior de você permanecer mais um dia inteiro. Se você... Fora o pernoite no dia seguinte. Sim. Perdão. Se você chegar em casa, chegar na cidade ao qual você mora, após meia-noite, é uma diária e meia, que você vai receber a diária do dia em questão e a meia do outro. Doutor Bragato, deixa eu simplificar para vocês. A diária inteira ela está condicionada a essa pernoite, ou como o colega falou, a passar de meia-noite. Não interessa o horário que vocês chegaram a Brasília ontem. Como houve a pernoite, é uma diária inteira referente a ontem. O dia que vocês vão embora, chegando em suas... O desembarque ocorrendo até 11h59 da noite é meia diária. Passou da meia-noite, aí é uma diária inteira. Então, se o senhor tem... Se optou pelo sistema de meia diária, né, o senhor tem aqui duas diárias, um dia e meio. O senhor vai somar, vai pegar como se fosse... Vamos pegar a diária inteira. Seria 400 de uma inteira, mais 200 do dia seguinte, mais 200 reais do dia seguinte, porque o senhor ia embora naquele dia, daria 600 reais. Como o senhor optou pela meia diária, o senhor tem 300. É pelo valor absoluto. Tá? Josiane, é assim aqui, que funciona. Doutor Bragato. Aqui, ó. Aqui. Ali. Aqui. Marcos. Só um minutinho. Estávamos aqui, vamos lá e eu volto para o senhor. Tá ok. Vamos lá. Doutor Bragato. É Rosânia, da Energisa Minas Gerais. Pelos cálculos que eu fiz da viagem do meu conselheiro, o trans, R$ 95,00, a diária do hotel que nós conseguimos pela nossa agência da Latu, que é a agência da concessionária que ela pediu, tanto o hotel quanto o voo, mais o que ele teria de diária e o táxi que nós tivemos que nos locomover da nossa cidade do interior até o aeroporto mais próximo, ficou em R$ 2.700. Elegíveis pela ANEEL, conforme a resolução, ficaria somente R$ 1.691. Esses R$ 1.009 de diferença, a concessionária que teria que arcar com essa despesa, o conselheiro, ou a gente poderia lançar no conselho? Porque a agência ela faz a solicitação, mas os gastos são lançados na conta do conselho. É bom deixar claro, passagem não tem nada a ver com diária, né? Isso está completamente fora, é uma despesa, o que custou vai ser coberto pelo conselho. A diária, o deslocamento que você falou de uma cidade para outra,
Aí tem que ver, é táxi ou vai, é carro alugado, entendeu? Mas é essa... um carro da empresa, mas eles cobram por esse serviço, porque usa um taxista, no caso, certo, fretado. Isso vai ser coberto também fora da diária, tá? Aí a diária, se vocês reservaram o hotel por conta da empresa de turismo, né, que presta serviço para a empresa, então vocês estão disponibilizando meia diária para o conselheiro, né? Isso, mas esse valor de 380 mais o valor da diária que eu teria que dar para o conselheiro já daria R$603 e não 406. 380 de quê? Eu não entendi. É a diária do hotel. Mas a não, soma não. Não tem que somar. Quando a distribuidora faz esse pagamento direto, quando ele é faturado, não necessariamente a diária do hotel tem que caber dentro dos R$400, não. Claro que a gente... Peraí, um minuto. Não quer dizer que pode se contratar um hotel de R$1.000 a diária. Não é isso. O objetivo de faturar é porque a distribuidora tem um convênio que permite contratar bons hotéis com valor menor. Mas não soma. Não é que a distribuidora tem que arrumar necessariamente um hotel de 200 para que o conselheiro fique com 200. De repente, ela consegue um hotel de 250? Sim. Ok? É okay, um valor isso, diferenciado. Sai do recurso do conselho. Isso. Mas não necessariamente tem que caber dentro dos 400. Isso. Tá? Então, isso... Com parcimônia, por favor. Aqui não está dizendo que eu posso alugar ou que eu posso reservar um hotel que vai custar R$800.000. Sim. Então, no nosso caso, a gente tenta... pedir com uma máxima antecedência para conseguir voos e hotéis mais baratos. Então, esses não significa que tirou aqui, 380 e ele ficou com 120, sim. Não é esse isso. Esse caso que a resolução ela está estipulando este valor é para reuniões fora da área da concessão. Fora da sede. Dentro da área de concessão, essa regra não é válida. Ela trabalha com reembolso, porque normalmente você sai de um município próximo e você vai pegar um táxi ou vai abastecer o veículo ou um outro despesa, ou tem alimentação dos conselheiros pós-reunião. Mas aí você vai trabalhar com reembolso. Sim. Se você fizer uma. Se for um município muito distante, sim, você trabalha com a diária, sim, sem problema. Acontece de ter um conselheiro que mora muito longe. Nesse caso, sim, a diária. Se ele mora na própria cidade. Um reembolso é necessário, é mais do que suficiente. Ok, obrigado. Aqui. Marcos, eu vou me apresentar agora, eu fiz a pergunta inicial, o meu nome é Ercílio Jair, presidente do Conselho de Consumidores da Cooper Aliança e Sara Santa Catarina. Sabia que esse assunto ia ficar polêmico. Bom, eu acho, assim, ouvindo todas as colocações, nós temos que partir para o encaminhamento, todos os conselhos têm um recurso, né, que ele tem que administrar. Então, eu acho que tem algumas situações que o conselho tem que ter autonomia de como vai pagar. Se é melhor a diária, se é melhor, né, da forma que estava fazendo. Tá? Porque, senão, assim, ó, tem situações diferentes. Esse R$ 95,00, que é o deslocamento do aeroporto até aqui, por exemplo, nós viemos em três. Esse R$ 95,00 seria para cada um de nós, nós gastamos uma pra só. Para cada um. Certo? Nós pagamos um táxi e viemos em três. Então, tem situações que dá para você economizar, dá para fazer uma série de coisas. Agora, como está ali escrito, nós vamos ter que ver com o nosso conselho qual é a forma que nós vamos encontrar para mandar o pessoal para esses compromissos. Então... por exemplo, a empresa cedeu o carro para nós, 200 quilômetros até o aeroporto, está lá estacionado, em estacionamento particular, e tem um custo. Esse custo, o conselho vai absorver ou a empresa vai ceder? Então, tem certo... O motorista tem algumas coisas que a gente tem que administrar lá dentro do conselho. Por exemplo, quantas vezes que a gente usa o carro particular para ir até o aeroporto? Como é que fica isso? Então, assim, ó, desde que está dentro do orçamento e da nossa administração e que nós fizemos a prestação de conta e não teve problema, eu acho que está legal. Nós não podemos estar aqui, botar uma coisa no papel
e de repente sofrer alguma penalização, porque ó, usou o carro particular do companheiro que veio até o aeroporto. Então isso não pode acontecer por parte da ANEEL também, né? Então tem que ter esse entendimento. Então essa seria a colocação. A melhor colocação é a companheira do Mato Grosso. É, também já fui funcionário do Estado. Então, assim, o relatório, gente, saí 7 horas da manhã, 5 horas, voltei tal hora, hora da saída, hora da chegada, onde foi, o que fez, tá? Fazer esse relatório seria interessante. Eu acho que daí vai tirar muitos problemas de tá usando recurso que é público em algumas situações que a pessoa quer, mas aí é particular, usa diferente. Então, tudo que é o recurso que cabe, né, que dentro do conselho, que seja nesse relatório especificado e sem problema nenhum, aprovado, e eu acho que é por aí. Tá? Era essa a minha colocação. Obrigado. Ok. Eu só queria... Eu estava fazendo uma rápida pesquisa aqui de hotéis em Brasília. Olha, nós temos 2 hotéis 4 estrelas. Um deles foi construído agora para a Copa do Mundo. É um hotel muito novo, em frente ao Conjunto Nacional, na parte de trás, que é o Windsor, por 280. E o Nobilis Monumental, por 174. Então, gente, se a empresa de turismo da distribuidora estiver reservando a 380, preciso ver, porque essa empresa de turismo está lucrando em cima do conselho, da distribuidora e do setor elétrico, né? Então, é preciso ficar atento, né? Vamos ficar atento com essas questões. É isso que a gente está querendo chamar a atenção dos senhores, que esse recurso é possível e a gente precisa, né? Claro que pode ter exceções, uma situação ou outra de ajuste, mas a gente tem que fazer esse exercício de buscar sempre o menor custo. Alô? Alô? Qual que é o próximo? Valdo. Bom dia. Beto Mafra, da Amazonas Energia, Conselho da Amazonas Energia, Manaus. Bom, eu tenho muita dificuldade para entender as coisas, viu, Bragato? Então, quando fala em banana, eu tenho que me mostrar a banana. Quando fala em maçã, tem que me mostrar a maçã. Então, eu tenho essa dificuldade. Por isso, eu vou dar o meu exemplo. E a Raquel, que é a nossa secretária, já se pronunciou muito bem. Um colega lá de São Paulo também colocou uma questão aqui que sempre deve ser levada em consideração, que é realmente o tamanho do nosso país e as diversas regiões que são diferentes. Não pode fazer uma coisa só para todo o país. Não dá, não vai funcionar. Está aqui o nosso exemplo, olha só. Lá, o método que a Amazonas Energia usa lá com o conselho, para nós, é ótimo. A gente não tem o que reclamar até hoje, né? Mas hoje... Até hoje, agora hoje já vai ter um impasse. Olha só, eles me adiantaram R$440, sendo assim, R$200 em forma de adiantamento, que eu tenho que prestar conta desses R$200, e R$240 em forma de 2 diárias, saiu a R$120 cada diária. Então recebi um total de 240. Lá em Manaus, tem uma lei municipal que estipulou o preço do táxi, aeroporto, cidade, qualquer zona lá de Manaus, zona leste, norte. E a mesma coisa é a ida e a vinda. Então o valor lá do táxi, isso é fixado, é R$65. Então eu vou gastar lá em Manaus, para vir, para voltar lá para minha casa, R$130. Já passou os R$95. Chegando aqui em Brasília, R$45 para ir, R$45 para voltar, R$90. Hotel ANEEL 15, ANEEL Hotel 15. Se eu for querer me alimentar num restaurante, eu teria que pagar mais tarde, mas eu vou deixar isso fora. Resumo da ópera. Eu vou gastar só em táxi, não tem para onde correr, R$250. E só teria direito a 95. Aí não dá mais para ir lá no Maranhão, lá no Amapá, lá não sei não. Se continuar dessa forma. Entendeu? Então... O que eu queria perguntar, nós lá fazemos o seguinte, a concessionária me adiantou R$200 e eu vou ter esse gasto de R$250 e vou apresentar os comprovantes, certo?
como ela me adiantou só 200 e eu gastei 250, ela vai me ressarcir 50. E a diária eu não presto conta. Então, eu te pergunto, a gente vai poder continuar mantendo esse sistema aqui ou não? Não, se não, então tchau, não vou mais viajar para cá. Ô, Mafra, a gente precisa ter claro assim, existe um valor teto, tem que caber nesse valor teto. Mas não é possível, não cabe. Tem que caber nesse valor teto. Ó, matemática não tem para onde correr, né? É ciência exata, não tem. Está aqui, dá 250 despesas só de deslocamento. Eu vou ter direito só a 95? Então, não tem como. A não ser que aumente a diária. Mas a concessionária usa esse valor dessa diária, é o valor que ela usa para os seus funcionários lá. E ainda tinha um agravante que eu consegui mudar. A diária para os conselheiros era 95. E para os diretores da empresa, que era 120. E nós aprovamos numa reunião lá, não, porque a gente tem que ganhar uma diária igual o funcionário e não igual o diretor, entendeu? Por isso que passou para 120, mas antes era 95, entendeu? É. Então, a situação nossa é essa. Como é que nós vamos solucionar? O que está na resolução é isso, Valbel. Existe um teto. Então, a distribuidora, se ela te passar um valor maior, vai ser dinheiro da empresa. Ela não vai poder debitar isso da conta do conselho, né? Então, quem está lá fazendo essa contabilidade precisa ficar atento, porque pode chegar um momento que vai estar, né? Então, existe um teto, um limite, e esse limite precisa ser... a gente tem que se ajustar a ele. Agora, é claro, como já foi discutido aqui, a norma, né? Nós vamos continuar discutindo essa norma. No momento, é essa a regra, né? Não. Vários conselhos aqui que esse teto foi feito por baixo. E está tão baixo que não está cobrindo de ninguém. Então tem que alterar logo. Não vamos esperar o problema, né? Como é o caso agora. Quer dizer, eu vou gastar 250, só vou poder utilizar 95, aí a diferença que vai dar R$160 vai ficar por minha conta. Valber, só uma dúvida. O conselho não precisa seguir a diária do funcionário da empresa, não. É para isso que está aqui no teto. No seu caso, a diária está até aumentando, que passou de 120 para 400. Ah, tá. Aí sim. Tá? No seu caso... Não, tudo bem. Aí tá. Tudo bem. Você está com três vezes mais o valor. Com esse recurso, eu não vou pagar o hotel. Você pode optar por pedir o faturamento do hotel e ficar com meia diária, que ainda assim é maior do que você recebe cheia. Lá é 120, aqui é 200. Não. Meia diária. Está confuso. Valbel, uma coisa assim, vamos olha, para ficar bem claro, existe um limite a ser seguido, né? Os casos em que acontecer isso, como a Ruth colocou, você está colocando, a gente vai analisar, né? Tá bom? Agora, analisar para uma futura melhoria da norma. Hoje é isso, o teto é esse, se não deu para viajar, olha, não vou viajar porque não cobre, então não viaja, né? Não é o que a gente deseja. Aí... Né? Nós também temos visto boas práticas na organização dos eventos. A partir de 9 de maio. Desde 9 de maio. Tá. Sim. Sim. Olha só, nós vimos boas práticas na organização dos eventos. Então, vocês já vinham praticando algumas ações que facilitam a vida dos conselheiros. Foi em Tocantins que tinha uma organização para pegar táxi, que juntavam os conselheiros. Então, quando vocês forem organizar os encontros regionais, pensem também nessas questões, como foi feito para o Encontro do Norte. Tinha uma pessoa do conselho, designada pelo conselho, que estava no aeroporto, organizando a chegada dos participantes, colocavam no mesmo táxi e despachavam. Conseguiam preços melhores com os taxistas, porque estava já certo aqueles passageiros, e para os próprios passageiros que dividiam o valor da corrida no momento que chegavam ao aeroporto. Então, se organizem, e é possível, sim, nesse momento, tentarmos nos adaptar a essa realidade dada pela norma.
Aqui. Bem, bom dia a todos, bom dia, Bragato. Meu nome é Ivanir, da Cooper Aliança Santa Catarina. Eu penso, assim, ó, ouvindo todas as ponderações de uma parte e de outra, louvável é o trabalho feito por vocês da parte da ANEEL. Tá? Corroborando com isso o pessoal da SFF. Só que nós estamos do lado de cada mesa, certo? Então tem algumas coisas que eu penso que teriam que ser melhor pontuado por parte da ANEEL. Tá? No contexto, por exemplo, o Bragato sabiamente falou no início da objetividade da norma. Um senhor ali atrás, há pouco, falou de que não há possibilidade de fazer uma norma, né, do ponto de vista distinto a cada particularidade. Só que a regra não dá nesse ponto, pelo menos nesse primeiro momento, que não dá para que ela seja aplicada a contento de todos. Isso é fato. E contra fatos, dificilmente haverá argumento contrário. Uma outra coisa que foi falado ali, que eu anotei até, é que foi pego, né, essa questão do teto da diária por conta do poder, dos funcionários públicos federais. Quando eu me determino a participar de um certame, eu tenho lá um edital publicado, etc. E lá estão as regras, que não é o caso em tela, diante dos conselheiros que aqui estão de ordem voluntária, inclusive. Então, por si só, já tem uma distinção muito grande. E os pontos fáticos apontados pelos colegas até então, foi balizado por baixo. Eu também comungo dessa situação. Aí, uma outra coisa que, muito embora tenha ficado em aberto a audiência pública por 120 dias, um pouco mais ou pouco menos, a norma ela já está publicada e já está em vigência. E nós estamos discutindo, nós estamos correndo aqui contra tudo e contra todos. Não tem aqui o vacatio legis, ou seja, o período em que a norma fica em stand-by, para que alguns pontos que são de relevância sejam dirimidos antes da publicação. Então, aqui vamos, eu penso e tenho quase que certeza que vamos sair daqui com mais dúvida do que chegamos. Não tenho muita dúvida disso. Porque muitas perguntas foram aqui proferidas de ordem objetiva e até então também não foi meio que embaçado. A nuvem é pouco. A questão ali da SFF que vai, a partir de então, né, fiscalizar as concessionárias. É complicado. Eu comungo da ideia aqui do senhor Jair, porque se há um valor disponível dentro de um parâmetro de percentual, Bragato, para que seja efetivamente gasto com despesas, etc., para uma prestação de serviço do conselheiro, né, para a sociedade e para a ANEEL num conjunto da obra, eu penso que uma vez justificado efetivamente o gasto, utilizaria aquilo dentro de um planejamento anual. Eu penso assim, eu faço uma leitura dentro de várias situações e deveria ser pela ANEEL dado a devida atenção. Inclusive, que se eu fosse um conselheiro hoje, de ordem voluntária, com toda a certeza, 100%, senhores e senhoras, eu aqui não estaria. Eu sou, juntamente com a Eliane, secretário suplente da Aliança, mas por ordem de que eu seja hoje funcionário daquela concessionária, porque do contrário eu não estaria. Pelo simples motivo, que aqui já foi abordado em alguns pontos. A ANEEL está, diga-se de passagem, se todas as agências do país constituídas tivessem o rigor e os passos e a devida atenção que é dado pela ANEEL, o Brasil, de repente, em alguns outros setores, seriam diferentes. Cito aqui como exemplo a telefonia. Não vamos entrar no mérito, que é totalmente diferente. A ANEEL tem todo o meu, a minha leitura que eu faço, todo o meu respaldo e respeito. Agora, eu penso também, em contrapartida, que a ANEEL deva dar um pouco mais de atenção aos conselheiros que se predispõem a fazer o serviço social de ordem voluntária. E estão sendo, a exemplo de uma palavra que eu ouvi aqui anteriormente, a cerceamento de algumas situações. Não estou dizendo aqui que nós tenhamos que ir para o shopping, não.
Agora, uma vez devidamente dentro do orçamento que tem e dentro de um planejamento que é monitorado pela ANEEL, eu penso que deveria ter um pouco mais de sensibilidade nesse aspecto pela agência. Era isso. Sobe aqui. Vocês vão ficar muito cansados. Pessoal, antes de passar para a próxima fala, eu queria fazer alguns comentários sobre o que o Ivanir falou. O nosso propósito, e acho que todos os nossos, as nossas interações já deixaram bem claro, é que a gente quer sim, quer dar as melhores condições para que os conselhos se desenvolvam e funcionem. Isso é, acho que a gente não pode ter dúvida com relação a isso. Se a gente está com algum problema com relação a valores que foram estabelecidos, né, e os senhores estão apresentando aqui, olha, há situações em que esse recurso não vai ser suficiente. Eu entendo que isso é plenamente válido, louvável. Nós não estamos aqui fechando as portas sobre esse assunto. Nós vamos nos debruçar sobre ele, né, para que a gente possa corrigir aquilo que precisa ser corrigido. Nós não queremos, de forma alguma, que qualquer conselheiro tenha que pôr dinheiro do bolso para viajar, de forma alguma. Então, se isso for ocorrer, nós precisamos realmente mexer na norma. O que a gente precisa ter são os princípios norteadores desse processo, né? Então, a gente está aqui buscando a máxima, o melhor uso desses recursos, né? Então, eu queria deixar isso claro, porque senão pode parecer que nós publicamos uma norma e agora, ponto final, agora é isso e não tem mais diálogo, não é isso, né? Nós vamos sim verificar essas situações para que a gente possa aprimorar esse regulamento. Agora, existem alternativas, existem soluções. Acho que sempre quando a gente radicaliza, a gente não pode radicalizar para nada na vida, né? Radicalizou, a gente vai errar em algum momento. Então, a gente precisa também ter claro isso. Olha, se eu consigo fazer meus deslocamentos de uma forma mais econômica e continua sendo segura e continua sendo confortável, né? Claro que a gente tem que buscar sempre aquilo que nos traz bem-estar. A gente deve buscar. Então, tudo isso é uma construção, né? A gente saiu de uma situação, lá no início, que os conselhos não tinham nem recurso, né? Ficava completamente na mão da distribuidora. O conselho funcionava se a distribuidora quisesse. Se ela não quisesse, o conselho não funcionava, né? Fomos evoluindo, avançando. Hoje já existe recurso. O recurso está sendo ampliado com a 451. Se nós quiséssemos tolher a participação do conselho, nós reduziríamos o recurso e não ampliaríamos o recurso dos conselhos. Então, a ampliação justamente é para corrigir certas questões que estavam complicando, inclusive complicando a vida até das pequenas, dos conselhos, das pequenas distribuidoras, que muitas vezes têm um gasto muito maior para sair lá do interior do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina, do que quem está numa capital cuja, né, a mobilidade é muito mais fácil. Então, tudo isso a gente vem fazendo. E o que for necessário corrigir daqui para frente, a gente vai corrigir. Agora, foi falado sobre a questão do voluntariado. É um trabalho voluntário? É, mas é um compromisso, gente. Não é porque é voluntário que não tem compromisso. Então, e eu tenho certeza que os senhores aqui têm compromisso. Não estou dizendo de forma alguma o contrário. Aliás, muito compromisso. E é por isso que a gente está acreditando e vai continuar acreditando e investindo nesse trabalho, né? É porque a gente vê que existe, né, uma contrapartida, um retorno, uma ação, né? Mas eu gostaria de dizer, de colocar, porque às vezes tem pessoas que às vezes acham que porque é voluntário não tem tanto compromisso. Tem tanto quanto
tanto compromisso quanto se fosse remunerado, né? Não, não, tudo bem, Ivanira, eu só estou aproveitando a sua deixa para fazer essa observação, eu entendi, não, de forma alguma foi o que você colocou. Você colocou com muita propriedade, até dizendo do processo que é diferenciado em relação a outras agências e tudo mais. Então, o importante é a gente desenvolver cada vez mais essa consciência cidadã, né? Essa consciência cidadã do bom uso do recurso público, aonde eu posso economizar, se eu estou numa grande capital, se eu puder ir de metrô, por que não? Vou de metrô, me desloco. Se eu puder pegar um ônibus executivo que me faça o traslado do aeroporto para algum local, né? A gente precisa pensar nas várias opções. Agora, é claro, muito bem colocado, tem situações aqui que talvez tragam, né, uma dificuldade em algumas viagens. Isso a gente vamos nos debruçar para corrigir, tá bom? Então, assim, como eu falei antes, cada um tem uma situação particular e a gente precisa trazer o particular para o geral, um geral que consiga atender a todos, né? Mas de forma alguma que os senhores fiquem com a impressão de que a gente queira prejudicar o trabalho ou tolher, de forma alguma. Quando eu falei, se não der para viajar, não viaja, até me arrependi, porque pode passar a impressão de que a gente não está nem aí com a coisa, não é isso. É importante viajar, é importante que os senhores estejam aqui hoje, é importante a realização dos encontros que os senhores têm realizado para todo esse intercâmbio. Agora, a gente precisa ter, assim, certos parâmetros, né? Se o parâmetro não está bom, a gente precisa calibrar o parâmetro. Mas queria, assim, acredito que seja consenso entre todos nós a importância de que tenhamos parâmetros, né? Agora sou eu. Gastão Pereira, do Amapá. Eu estou ouvindo atentamente todas as ponderações colocadas aqui. E quando me coloca certas situações, eu fico preocupado. Primeiro, pela questão da dimensão continental que o nosso país tem. As questões teriam que ser visadas, questão regionalizada, por área, para que soubéssemos, de fato, realmente, Bragato, o que queremos. Um dos fatores interessantes que é levantado, nós fizemos audiência pública para 451, aonde tivemos a participação maciça de todos os conselhos, aonde muitas questões levantadas hoje aqui não era para estar sendo levantada, haja visto que já havia um consenso antes de alguns artigos dessa norma. Outro fator que vejamos a situação. A questão do recurso, não estou discutindo, porque o Conselho de Consumidores, quando eu sempre me manifesto, eu digo, o Conselho de Consumidores, se é para ele existir de fato, para defender o interesse do consumidor e fazer políticas que possam ser implementadas, que possa vir fazer o consumidor do futuro. Porque hoje nós não somos conscientes, consumidores conscientes. Total. Então, o que nós temos de fazer para que no futuro tenhamos realmente um setor elétrico totalmente eficiente vai depender de quê? Nós trabalharmos hoje as bases para que no futuro venhamos colher os frutos daquilo que estamos implementando hoje. Isso não está sendo visado aí. Primeiro, vou dizer a dificuldade que eu encontro no meu estado, onde uma concessionária, há mais de 10 anos, vem sendo punida por uma política que eu não acho equilibrada, que fere até os princípios constitucionais, que é a questão do equilíbrio financeiro do setor, onde você tem que ter a prestação, mas que tem o equilíbrio. E nós, conselheiros, e nós, consumidores, não estamos aqui para querer colocar algo que não seja de necessidade e que seja de interesse do consumidor. Nós estamos aqui, eu tenho o prazer de dizer que eu represento todos os meus pares dentro do Conselho de Consumidores. Que eu faço, represento a classe residencial. Faz ele ser da indústria, do comércio, qualquer outra área, eu represento. E se você perguntar aos conselheiros do meu estado, se eu represento, eu tenho certeza que eles vão dizer que eu represento, porque sempre eu luto em busca da melhoria na qualidade de entendimento dos consumidores. O Gastão, eu só por uma questão de... Tem mais pessoas para fazer a pergunta. Queria que você fosse diretamente... Na questão que a gente está discutindo. Tá. Outros assuntos a gente vai discutir depois. Tá, vamos discutir. Mas eu preciso liberar os meninos aqui dessa FM. Nós vamos discutir a questão dessa situação aí do orçamento.
Primeiro, antes de que todos dessa proposta da ANEEL, o Estado do Amapá foi o primeiro Estado a determinar, através de resolução do Conselho, em fazer diária para os seus conselheiros, dentro da área de concessão e fora da concessão, e da qual nós sabemos que a nossa diária é muito inferior do que está sendo colocado aí. Eu não estou brigando aqui por questão de aumentar, porque necessita de aumentar. Não. Sabemos que muitas vezes eu não fico junto com os colegas por conta que o recurso da qual a nossa diária é determinada não nos propicia estarmos num hotel de melhor qualidade onde os colegas ficam. Mas eu procuro um hotel onde nós possamos ficar e temos aquele conforto que necessário que dá para a gente viver. Só que nós somos, como eu coloco a dizer, quando nós estamos a cumprir lei, normas, aqui, dentro da minha instituição, dentro da qual eu represento dentro do Conselho, que é a Federação das Associações de Moradores do Estado do Amapá, a FEAMA, lá eu sou voluntário, porque lá não tem qualquer diretrizes ou lei que me impossibilite de fazer qualquer outra atitude, que, da qual aqui é diferente entre ser voluntário e ser exercer um ato de cidadania. Qual é o ato da cidadania? É aquilo que você se vincula a algo, algo lhe impossibilita de fazer algo. No caso, eu não posso ter, dentro da Companhia de Eletricidade do Amapá, até pessoa terceiro grau para exercer essa função. Então, essas situações que estou levantando, por que dessa importância aí dos valores? Nós hoje temos a nossa diária, é inferior a isso daí. A diária dentro da nossa região é 220, dentro da nossa localidade, dentro do estado do Amapá, para fazer as audiências públicas, que tem município que tem 750 quilômetros de distância um do outro. Nós fazemos com esse valor. Para mim estar aqui, eu tenho R$450 para me pagar hotel, hospedagem, alimentação e translado. Tá? Eu tenho esse valor. Nós temos a consciência de que nós precisamos, mas você não pode fazer, generalizar o Brasil e prejudicar outros. Nós queremos que os conselhos de consumidor, de fato, venham a funcionar. Quando nós emitimos valores, fizemos uma proposta de valores, olha, só um exemplo aqui para fazer. Quando eu tive o trabalho de calcular todos, porque a matemática é a ciência exata, ela não existe mecanismo diferente, ela é totalmente exata. Quando nós calculei de todos, olha, falaram uma situação que colocaram esses valores para o Conselho, é insuficiente para nós desempenharmos as funções necessárias do Conselho. Que entendi, Gastão, isso já está entendido, mas tá, você tem alguma questão, alguma pergunta específica sobre esse assunto? Isso que eu queria saber. Não, vou fazer, estou fazendo o rodeio para poder aqui, esclarecer, gente, o porquê da minha indignação. Porquê da minha indignação? Gastão, tá. Eu queria que você fosse mais objetivo na questão. Qual que é a dúvida? Tá, vou fazer a pergunta. Essa questão da diária, como nós estamos vendo aqui. No caso do Conselho do Amapá, e toda a região norte, principalmente do norte, nós temos de vir um dia antes, um dia depois, para voltar. São dois dias. Um para ir e outro para voltar. Isso é, tá? E tem um dia aqui. Então, nós sabemos que vamos pagar três diárias. Isso não vai interferir. E a outra questão também, que foi levantada aqui, a questão da companhia, como o Beto não entendeu. Mas eu digo o seguinte, quando a companhia, nós temos um orçamento e a nossa diária é aquela que você disse, que é o teto, 406, né, para cá, e outros estão onde? De acordo com o que é determinado o estado que você vai. O Beto aqui, no caso dele, ele pensa que aquela diária que a companhia vai pagar, e vai dar, vamos dizer, o cara opta por a companhia pagar o hotel, certo? E vai ganhar 220 de diária. Ele pensa, se o hotel for R$400, aquilo lá, a companhia não vai pagar essa diferença. Como aconteceu agora em várias empresas aí, que a diária era 375, né, que teve de pagar, como você levantou ainda há pouco. Então, no caso dessas situações, ultrapassou o limite da diária, vai ter, vamos dizer, eu, Gastão, a minha companhia me manda para cá. Ela vai pagar a minha diária de hotel, certo? A diária do meu hotel é 375, vamos dizer que seja 375. Ela me pagou 223, né? 203 de meia diária para mim, certo? Para mim. E foi gasto nessa, 503, né? Vamos dizer que são 223 com 379, tem sim, que é a diferença. Essa diferença que ultrapassar dessa diária, quem vai pagar? É o Conselho? Sim. É o Conselho, sim, né? Sim, é o Conselho. Então não está fazendo de nada.
Não está tendo diferença nenhuma. Então é melhor o conselho procurar a melhor qualidade, como vai fazer. Então essas situações que têm que ser esclarecidas... É preciso conversar, é preciso que o conselho converse com a distribuidora, entende? Para achar o menor custo. Pode ser que a distribuidora, nesse convênio, não esteja alcançando, conseguindo o melhor preço, o melhor custo, entendeu? Então, é preciso que se converse. O princípio é esse. A gente precisa buscar o menor custo sempre. Claro que dentro de conforto, né? Que a pessoa não fique num lugar ruim. Bragato. Aqui. Bom dia, Vilmar. Conselho de Consumidores da EDP Acelsa. Bom, eu acho assim, o debate é muito saudável, né? E nós estamos aqui praticamente uma manhã debatendo bastante sobre essa questão das diárias. Pessoal, eu pediria só um pouco mais de silêncio do. Eu iria sugerir, assim, realmente gera muita dúvida, o assunto é complexo, né? É polêmico. Talvez a SFF, junto com a SMA, colocar esses casos, né, reais numa receita de bolo e mostrar a situação. Se for reembolsa dessa forma, se for diária dessa forma. E, evidentemente, como a colega falou lá, a resolução já tá editada, né? Já está publicada, e agora nós temos que cumpri-la. Né? Evidentemente que eu acho que o debate é bem saudável, mas precisamos pensar na forma de cumprir da melhor forma possível. Mas eu tenho praticamente duas ou três dúvidas aqui. Essa questão da diária, a resolução fala da opção é do conselho. Ele pode optar por diária ou pelo reembolso. A minha pergunta é assim, essa opção é do conselheiro e é por viagem, ou uma vez definida uma regra, essa regra vai valer para todo o conselho? É opção do conselheiro por viagem. Por viagem. Isso. Ok. Bom, aí uma outra questão. A Josiane explicou muito bem aqui que o conselho é composto dos conselheiros e um convidado especial, que é o representante do Ministério Público ou do PROCON. Quando a gente vai para as despesas elegíveis, ela fala lá de viagem, estadia, hotel, de conselheiro. A minha pergunta é a seguinte, se esse convidado do PROCON ou do Ministério Público, ele tem as despesas elegíveis, se ele for participar de um evento na área ou fora da área de concessão da distribuidora? Se ele tem cobertura da despesa? Isso. Pelo conselho, não. Não. Ok. E, para concluir, a resolução fala também o seguinte, é atribuição do conselho trabalhar junto com a distribuidora na questão da divulgação de ações. E como também despesas reembolsáveis, essas divulgações. Eu queria que depois a SFF explorasse um pouco mais que ações de divulgações o conselho pode fazer que vai estar coberto dentro da ação do conselho. Por exemplo, uma ação específica para uma classe, como a gente viu aqui em outras reuniões, poda de árvore. Isso é uma ação que o conselho pode levar dentro do conselho e ser uma despesa elegível, tipo folder. Queria que, de repente, a SFF explorasse um pouquinho mais que ações são essas de divulgação que o conselho tem que fazer e que é despesa elegível. As despesas elegíveis são aquelas relacionadas na norma, né? Então, o que pode ser gasto já está colocado ali. Agora, ações de divulgação, ações de publicação de folder, campanhas, né, que venham a ser feitas no sentido de levar informação, orientação aos consumidores. Pode ser de uma classe específica? Pode ser de cunho geral? Pode, né? Agora, pode ser que haja alguma situação que, se houver alguma dúvida, é sempre bom estar perguntando aqui para a ANEEL se surgir alguma dúvida, né? Mas são ações, assim, de divulgação realmente. Não pode haver desvio com relação a isso. No caso, essa delimitação seria... O norte que se deve ter é questão específica do Serviço Público de Energia Elétrica, né? E eventual dúvida, alguma coisa mais específica, igual o doutor Bragato ponderou, isso pode estar sendo questionado, passado para a gente estar passando a resposta. Pessoal, a gente queria só, em nome lá da SFF, por questão de reunião técnica no período da tarde, a gente não vai estar participando aqui.
Mas a gente queria só deixar o recado que qualquer dúvida com relação a essa questão de despesa e a prestação de contas do Conselho, a Superintendência está à disposição para estar tirando as dúvidas eventuais que pegar e que sugere de acordo com a resolução que está em vigor. A gente agradece aqui a presença de todos e deseja ótimos trabalhos aí no período da tarde. Ok, agradecer também a Adriano, Bruno, pela presença. E a gente conta com vocês aí na sequência, tá bom? Obrigado, viu? Valeu. Vamos lá. Ok. O meu nome é Anselmo, estou com o presidente do Conselho de Consumidores da SER, Companhia de Energia Elétrica de Roraima, no extremo norte do país. A SER, por ser uma companhia de economia mista e seu sócio majoritário ser o governo, na sua administração, ela tem algumas situações um pouco diferentes das demais companhias, no sentido que ela obedece a alguns critérios específicos referentes ao governo, à forma administrativa. A minha pergunta específica é a seguinte: esta resolução, ela chega até a companhia de que forma e se a companhia é obrigada a cumprir esta resolução? Sim, a resolução ela é válida para todas as distribuidoras, né, concessionárias e permissionárias. A SER também está incluída aí, ela deve seguir. Mas de que forma que essa resolução chega a ela informando dessas mudanças? Ela, como uma concessão pública, né, a publicação da norma já impõe obrigações para que ela observe e siga. Não há necessidade de nenhum comunicado especial, olha, foi publicada a resolução número tal. Não, é dever dela acompanhar todas as publicações que ocorrem no serviço público, né, de energia elétrica. Então, é papel dela, é dever de ofício dela conhecer e aplicar as normas do setor. Né? Ok. Fábio, AS Sul. Queria também tirar uma dúvida sobre essa questão de diária ainda. Como alguns colegas relataram os casos pessoais, no Rio Grande do Sul, a gente tem lá na AS Sul, conselheiros distribuídos em toda a área de concessão. Nós temos dois conselheiros específicos que eles ficam a 400 e 500 quilômetros de onde a gente normalmente realiza a reunião ordinária do conselho. E também eles têm esse deslocamento para as viagens para Brasília, São Paulo e todos os eventos que existem dos conselhos. Normalmente a gente utiliza o sistema, como o pessoal da RGE falou também, de quilômetro rodado. Então, em média, assim, o conselheiro ele viaja 500 até o local para a reunião e depois mais 500 para retornar para sua residência. 1.000 quilômetros, a gente tem um valor interno de 80 centavos por quilômetro rodado, porque o conselheiro utiliza o veículo próprio para isso, R$ 800. Isso para a reunião ordinária do conselho, ele vem de manhã, a reunião é no meio da tarde, ele volta no final do dia. Ele passa o dia viajando, 2-3 horas na reunião do conselho. E também para eventos externos, ele pega o carro dele, sai do interior do estado, vai até o aeroporto, deixa lá, faz a viagem, retorna e tem... Nesses casos, esse custo que ele tem, essa despesa, ele mora numa cidade do interior, não tem uma empresa de locação de carro lá perto dele. E esse valor, a gente... Existe a limitação do ressarcimento, pelo que eu entendi. Ou do ressarcimento, nesse caso, não existe. Você tem a limitação quando você entra no sistema de diárias... Ou quando você vai viajar, né, você tem, então, aquele recurso, né, destinado. Agora, existem situações que vão ocorrer, como você está colocando, dentro da área de concessão, se é quilômetro rodado, a norma prevê que ele pode apresentar para você as despesas que ele teve. Eu só não entro no sistema da diária nesse caso, eu entro no ressarcimento e não tem limite. Não é que não tem um limite, né? Assim, não, mas nesse caso, R$ 800 só de deslocamento interno, até o aeroporto. De R$ 800 você fala de... De quilômetro rodado, 500 quilômetros para ir de casa até o aeroporto, ou a sede da empresa, para a reunião do conselho, que fica próximo do aeroporto, na S-Sul, e o retorno até a sua residência. São 1.000 quilômetros, 80 centavos o quilômetro rodado, sim, R$ 800.
Não, sim, aí reembolsa. Aí reembolsa integral esse valor. Tem. Ah, tá. É. Esse não entra no controle máximo de ressarcimento. Não, é. Talvez a gente não tenha sido tão exaustivo na norma com relação a fora da área de concessão, dentro da área de concessão. Então, é o que a gente está dizendo. Alguns aprimoramentos, né, cabem realmente, né, a gente colocar. Mas o que a gente não precisa garantir é que o conselheiro tenha as suas despesas cobertas. Né? Então, essa questão das viagens, por exemplo, aqui para Brasília, ou quando vai a algum encontro regional ou estadual, né, dos conselhos. Então, é mais no sentido de disciplinar esse tipo de deslocamento. Né? Talvez a gente não tenha sido tão exaustivo e tenha que ficar um pouco mais claro. A gente vai trabalhar num documento orientativo sobre isso, né, para que isso já, antes da modificação, da melhoria da norma, que a gente já possa ter um documento que sinalize qual a... Para não ter dúvidas, né? Para que o secretário executivo não fique inseguro na hora de fazer lá os pagamentos, que o conselheiro também se sinta melhor orientado de como ele vai fazer aquilo. Isso a gente está sentindo realmente a necessidade de fazer. E se for necessário já ajustar alguma coisa na norma, a gente pode propor isso, fazer uma proposta de aprimoramento em algum ponto. Né? Tudo isso está sendo registrado justamente para isso. Tá. A gravação também é para isso. Então, aquilo que já pudesse ser disponibilizado como perguntas e respostas, como a Fernanda falou no início, a gente já disponibiliza no site da ANEEL, tipo do FAQ, né, as principais perguntas e respostas, e já obter subsídios também para esses ajustes, esses aprimoramentos. Tá? Obrigado. O que a gente não quer, é inviabilizar o trabalho de vocês. Bom dia, meu nome é Paulo César, eu sou secretário suplente da Companhia Energética de Roraima, há 15 dias, a titular Raquel está de férias e eu estou nesse desafio aqui com o doutor Anselmo. É o seguinte, no início foi dito que a despesa com o secretário executivo, né, ficaria a cargo da companhia energética, no caso, da distribuidora. Só que o inciso 9 aqui, do artigo 19, ele fala, né, no parágrafo único, primeiro, podem ser incluídas no plano anual de metas, né, as atividades, aí dois pontos, vai lá para o inciso 9, despesa com inscrições e tudo mais aqui do secretário executivo. Se isso aqui vai ser incluído no plano anual de metas, a distribuidora não vai querer assumir essa despesa, uma vez que está dentro de um tema referente ao conselho. Então, esse é um problema que nós temos lá, e que isso não vai ser resolvido de forma, como é que se pode dizer, eu vou presumir que é porque o funcionário, o secretário geralmente é funcionário da empresa, e a empresa vai cobrir essa despesa. Só que assim, há um equívoco nessa questão de, eu não sou funcionário público, aqui eu já ouvi várias vezes, né, na concepção genérica do termo agente público, está inserido os agentes, as pessoas físicas que colaboram com a administração pública na realização de funções de interesse público, como é o caso dos conselheiros. Então, eles também se equiparam aos funcionários públicos e mesmo que a empresa tente fazer com que eles não sejam reconhecidos como tal, eles têm os direitos assegurados pela legislação brasileira, nesse sentido, desde que estejam a serviço do conselho, as despesas que forem realizadas devem ser ressarcidas. Eu acho que é importante aqui, como conselho, a gente analisar bem o artigo 19, que ele vai falar, na elaboração do plano anual de atividades e metas devem, né, o verbo dever, ser considerar todas as despesas. Aí ele vai incluir que podem ser inseridas no plano. Desde despesas com locação de veículos, promoção de eventos técnicos, inclusive pagamento de serviço administrativo com o objetivo de auxiliar o secretário executivo. Ou seja, existem muitas despesas que dependem, na verdade, de uma boa elaboração de um plano anual de metas. Se esse plano for observado, não vai ter porque a gente chegar aqui e discutir, eu não fui ressarcido por isso, por aquilo. Porque as despesas que estiverem aqui incluídas no PAN, elas são as despesas ordinárias, então elas devem ser feitas já dentro daquele orçamento. E as que estiverem fora, que porventura devam entrar, o artigo 20, logo na sequência, ele garante o ressarcimento de despesas de conselheiro com viagens e tal. Então, eu acho que, assim, para essas dúvidas com relação à diária e tudo mais, eu acho muito relevante essa discussão,
Só que a gente perde muito tempo no momento em que deixa de considerar que também é obrigação do Conselho fazer esse planejamento para que as despesas caibam dentro daquilo que já está previsto. Entendeu? Então, a minha dúvida é essa, se com relação à despesa do secretário executivo vai haver alguma regulamentação específica. E com relação também ao artigo anterior, que eu não lembro agora, sobre a deliberação, até que ponto o secretário executivo tem voz dentro de uma reunião, dentro de um evento como esse? Porque ele não pode deliberar, mas ele pode organizar. Eu já vi atas de reuniões anteriores do conselho lá, de processo, que na verdade o secretário conduzia a reunião, deliberava, fazia tudo quase que sozinho. Eu quero saber isso, e eu tenho dúvidas com relação ao artigo 18, parágrafos 4º, 5º e 6º, que eu gostaria que fossem comentados de forma bem didática para que eu pudesse esclarecer minhas dúvidas. É Paulo, né? Paulo. O Paulo, vamos lá, vamos por partes. Com relação ao 19, você colocou bem, essa questão do plano é fundamental. Eu acho que nós temos que investir mais em planos de atividades, de ações e atividades, né, de metas, porque ele tem que ser apresentado até abril, né, até outubro, né, último dia útil de outubro, para o ano seguinte. Então, esse plano ele precisa ser bem elaborado pelos conselheiros. Né? Debruçar, olha, o que nós vamos fazer? É regra básica. Né? Quais são as atividades que a gente quer fazer no ano de 2017? Então, até outubro desse ano, tem que estar estabelecido quais são as ações que vão ser realizadas. Pode ter alguma mudança de data? Pode. Pode ter uma mudança, porque as coisas são dinâmicas, né? E pode ter agora. O que não pode é estabelecido o plano, nada acontecer, ou acontecer algo muito diferente daquilo. Aquilo ali é um norteador, é aquilo que a gente, olha, certeza, isso daqui nós vamos, né, nos esforçarmos para cumprir. Só não vai ser cumprido se tiver algum fato muito relevante. Né? Então, realmente, o plano é para isso, é para você dimensionar o recurso que você tem, que ações que você vai fazer. Né? E aí a gente estabeleceu lá o recurso para ser aplicado na área de concessão e o recurso que pode ser utilizado fora da área de concessão. Com relação à despesa do secretário executivo, é uma excepcionalidade. Então, a responsabilidade dessa despesa é da distribuidora. Agora, o que a gente colocou? Que o secretário executivo ele deve estar presente nas reuniões ordinárias do conselho, ou ele ou o suplente dele. Né? Não pode delegar isso para um estagiário, para um terceiro qualquer. Ou é o secretário ou é o suplente, um desses dois tem que estar na reunião. Não, aí é o seguinte, a despesa é da distribuidora. Excepcionalmente, vamos dizer, vamos fazer uma reunião no interior do estado. Só vai participar se o conselho concordar que outra pessoa participe. Tá? Então, a obrigação é do secretário executivo ou do seu suplente. Eles têm que estar na reunião de qualquer forma, né? Nas reuniões ordinárias do conselho, que são no mínimo 6 ao ano. Né? Então, agora, as eventuais despesas de deslocamento, se for fazer em outro local, a distribuidora não vai pagar a despesa daquele secretário executivo. Né? Se for reunião ordinária, nem há essa prerrogativa dela dizer que não vai pagar. Ela precisa pagar. Né? Mas vamos dizer que o conselho queira que o secretário participe de um encontro que vai haver da região sul e gostaria que o secretário executivo estivesse lá. Aí a distribuidora não é obrigada a liberar o secretário executivo e nem a pagar a despesa dele. Né? Pode até pagar, mas se o conselho entende que é imprescindível que ele esteja, então a gente abriu a faculdade do conselho, desde que deliberado pela maioria dos conselheiros, cobrir as despesas daquele secretário executivo. Então, é uma excepcionalidade. E é uma excepcionalidade que o diretor-geral da ANEEL, quando isso foi deliberado na reunião pública, Dr. Romeu Rufino, ele colocou claramente, se isso virar uma regra, vai ser retirado da norma.
Porque não é o que se deseja, é que o conselho fique custeando todas as despesas do secretário. Isso é uma obrigação da distribuidora. Excepcionalmente, o conselho, se achar que é importante que ele esteja em determinado evento, pode custear. Então é nesse espírito. É, por isso que a gente está com os presidentes e os secretários executivos hoje aqui. Os secretários executivos são os representantes das empresas hoje aqui, né? Então, isso é importante. É justamente por isso que a gente está tendo esse encontro aqui, essa reunião. Né? É, Bragato. Com quem que está o microfone? Lá atrás. Lá. Primeiro. Bom dia. Sou Gustavo, do Conselho da S Sul também. Eu queria voltar só no capítulo 2, que eu tenho uma dúvida ali. A questão dos conselheiros não poderem atuar em mais de um conselho. É isso? É. Eu só queria saber, viu, Gustavo, antes da gente partir para esse outro assunto. Tá. Pessoal, ficou claro? Então, acho que essa questão de... Tem alguém que ainda quer falar sobre esse assunto? Eu quero. Tem coisa importante que não falaram. Prestação de contas, diária. Mas, assim, coisas novas, né? A gente não vai ficar repisando o que a gente já discutiu. É próximo. Quem, então, ainda tem dúvida sobre isso? Tá. Gustavo, porque se a gente for entrar nesse outro assunto, é outra... É. Então vamos esgotar esse primeiro assunto e a gente já volta na sua questão, tá bom? Vitória Coserne, do Rio Grande do Norte. É o seguinte, esse senhor aqui, o conselheiro, ele explicou, ele detalhou bem a situação da prestação de conta. Esse senhor, você está dizendo, é o Gilmar aqui. É esse aqui, daqui da frente. Tá. O Gilmar, desculpa aí, Gilmar. O Gilmar ou o Vilmar? Tem esse, os dois. Foi um deles dois aí que falou, tá, né? Tá bom. Vamos passar. Tá, okay. É o seguinte, a Coserne, ela trabalha com reembolso. Ela não utiliza a situação de diárias. No caso aqui, ela faz manda faturar o hotel. Então, o conselheiro não arca com despesa no hotel. O conselheiro faz paga as despesas dele aqui, e quando chega na cidade, ele faz a prestação de conta. Na nossa contagem aqui, desse evento, ele gastaria do bolso dele R$ 351,00, botando despesa com deslocamento e alimentação e tudo. Com os R$ 335,00 que a empresa pagou pelo hotel, ele gastaria, a despesa dele seria R$ 686,00. Ficou claro que essa diferença de R$ 501,00 para R$ 685,00, a responsabilidade é para ser debitada na do conselho. No entanto, ela fere o valor da diária, que é de 501. Gostaria de tirar essa dúvida. Essa diferença que ultrapassou não vai seguir a regra da diária de 501 ou pode ser paga sem problema? A diferença que ultrapassou, quem vai pagar, eu já entendi que é o conselho, a diferença. O conselho vai ser responsabilizado pela diferença. Agora, a dúvida é, porque é como quem diz, já está em andamento. E, nesse caso, ultrapassou o limite de 501, que é da diária. É isso que eu quero saber. O limite, se o reembolso tem que seguir o limite, ou não tem problema que ultrapasse aquele valor. É, a despesa, existe um limite. Pronto. Existe um limite. Entendeu? Então, no caso, como ela é reembolso, vai estar ferindo o limite. Pois é. Não. 8 de agosto não, 9 de maio. Pois é, então esses R$ 186 vai ser debitado na conta do conselho, porque a empresa não vai querer arcar. São duas coisas. E vamos infringir aí o que diz a norma, né? São duas situações. Posso complementar, Bragato? Então vamos lá, são duas situações. Quando o hotel é faturado pela distribuidora, esse valor também é retirado do conselho, mas ele não necessariamente precisa compor os 501. Pode ultrapassar. O limite vai ficar por conta da meia diária ser recebida pelo conselheiro. Volto a repetir, não é por isso que a empresa vai reservar um hotel que custa R$ 800, R$ 600.
Ela tem que buscar o menor preço na hotelaria, mas não necessariamente dentro do 501. Mas a meia diária para reembolso, sim, somada aos 95. Então, como ele tem direito? Esquece o hotel. Vamos supor que o hotel custe aí R$300, não é isso? Pessoal, vamos fazer silêncio, okay. Senão... Não, significa que ele só tem 100. Ele continua com meia diária. Ele continua com os R$200 mais o 95 do deslocamento. Então, o ressarcimento dele é de até 295 se for um dia. Se forem dois dias, duas diárias, são as duas diárias mais o 95. Ok? Bom dia. Vamos lá. Bom dia. Sou Ângelo Gianazzi, presidente do Conselho da Vale do Paranapanema, Energisa. Ô Ângelo, eu só vou te pedir um favor. Ele já estava na fila, você é depois dele, tudo bem? Ali, ó, lá no fundo. Tem problema não. Em seguida dele, a gente passa para você, Ângelo. Só por uma questão de ordem aqui. Bragato, a minha é bem curtinha. Meu nome é Arno, sou presidente do Conselho do DMI de Juiz. Nós somos um conselho de pequeno concessionária. E a preocupação que ele tem é o seguinte, duas coisas. Uma, dia 31 de dezembro, por exemplo, sobrou dinheiro daquilo que não foi gasto durante esse ano. Ele automaticamente passa para 2 de janeiro, continua na conta? É uma das questões. E a outra que nós temos preocupação, eu acho que eu defendo o conselho sempre, mas é uma preocupação que a gente tem. Quem trabalha na iniciativa privada, eu, por exemplo, trabalho na iniciativa privada, não é descontado meus dias de trabalho. Mas se for, para a gente avançar na democracia... Se for um outro conselheiro, que o patrão dele desconta os dias, quem é que vai ressarcir ele? Quer dizer, do próprio bolso? Que eu vejo aqui, a maioria é funcionário público. Beleza, isso é bonito. Agora, quem é da iniciativa privada não tem isso. Quer dizer, é claro que muitas das empresas não descontam. Eu, por exemplo, fiquei ontem e hoje sem trabalhar. Né? A empresa não me desconta. Né? Mas, se ela tem o pleno direito de descontar. Eu acho que nós temos que avançar nesse sentido, o que pode acontecer nesse caso, senão vai ficar sempre os mesmos conselheiros, eu acho que tem que avançar e evoluir nessa questão, como é que fica o caso do ressarcimento dos dias não trabalhados. Só isso. Bom, Arno, aí, pessoal, vamos fazer, vamos dar uma acalmada, eu sei que a discussão é boa, mas vamos dar uma centralizada. Arno, não tem como cobrir essa despesa de dia não trabalhado. Acho que aqui a maioria nem é funcionário público, acho que é da iniciativa privada também. Mas o... não tem essa previsão. É um trabalho... Não, é um trabalho voluntário. Então, você vai adentrar nesse trabalho avaliando essas questões. O que não pode é que o recurso público venha a pagar o seu dia não trabalhado na iniciativa privada. Isso a lei não permite, inclusive. Né? Então, não é nem questão de avançar. Isso só vai avançar se a lei mudar. Né? Então, o que acontece? É uma questão que você tem que equacionar lá com, né, o seu empregador. Tá? E a outra questão que você tinha colocado... A do recurso, né? Sim, o recurso continua, mantém isso, sem dúvida. Os recursos são valores anuais ali que são estabelecidos, né? E ele é acumulado até o ciclo tarifário, 4 em 4 anos ou 5 em 5 anos, né? Aonde depois, no final desse ciclo, que não foi utilizado, vem para a modicidade tarifária. E aí começa um novo ciclo, um novo período. Tá? Ângelo, vamos lá. Então, novamente, né? Bom dia para todos. Né? Eu queria pedir, vou fugir um pouquinho fora. Eu queria pedir para que todos os presidentes e secretários executivos do Grupo Energisa do Brasil todo permaneçam no recinto após o encerramento no período da tarde, para que a gente trate de assuntos relacionados à proposta do primeiro encontro no nível nacional dos conselhos do Grupo Energisa. Obrigado. Alô? Posso? Fala, Ângelo. Tá. Uhum. Referente ao assunto em questão, eu gostaria de fazer uma pergunta para você, Bragado. Nós tínhamos uma verba que foi apresentada no ano passado de R$ 76 mil, né, ano,
essa verba mantém esse ano ou já entra em aprovação os R$106 mil no nosso caso, que foi acrescentado agora? Já está valendo o novo valor. Está valendo o novo valor, obrigado. É uma outra questão. Foi colocado, inclusive, sobre solicitação minha, a proposta do seguro viagem. Eu gostaria que vocês colocassem, se for possível, as normas desse seguro viagem. Aquilo que a gente tem direito em viagem, tá? E outras questões. Referente à diária. Essa diária, ela conta a partir do momento que o conselheiro se desloca de sua residência até a volta, ou a partir do momento que ele chega ao local do evento? Uhum. Certo? O pai feito de uma orientação que o valor do táxi hoje ele gira em torno de R$3 ou mais, tá, por quilômetro rodado, só para questão de alerta, né, manter a distância. E o demais, eu queria saber de você também se o reembolso ele é compatível ao valor da diária, tá? Se eu hoje eu pego uma determinada quantia para me viajar e às vezes eu tenho que pôr dinheiro do meu bolso, porque não dá. A diária vai ser compatível, o reembolso vai ser compatível ao valor da diária, dependendo da localização? É isso aí que eu tenho que perguntar. Obrigado. Ok, Ângelo, vamos lá. Vou repetir, hein? Existe um teto, viu, Ângelo? Existe um teto no caso das viagens, né? Então, esse teto ele é remetido ao decreto, né? 5992, se não me engano, né? 5992. E esse limite, Ângelo, ele é para viagem. Então, assim, aquele recurso é desde o momento que você sai da sua casa até a hora que você retorna. Agora, como foi colocado aqui, acho que a gente não precisa voltar, que isso já está bem registrado, que tem situações que, colocando na ponta do lápis, pode ser que não dê, que o conselheiro teria que colocar recurso do próprio bolso. Isso que a gente precisa verificar, que a gente precisa analisar, aprofundar e ajustar o que precisar ser ajustado, né? Não é esse o propósito. Agora, existem situações e situações, né? E que a gente vai, então, preparar um documento onde a gente vai explicar melhor essa questão das diárias, o que são as diárias, a partir de onde. Eu acho que quando a gente colocar isso tudo no papel, a gente vai ter melhores condições até de pensar nesses ajustes que a gente precisa fazer. Então, tudo isso que está sendo trazido aqui é importante, a gente vai considerar nessa questão, né? Sobre o seguro viagem, ele já está instituído, né? Existe aí a regulamentação própria do setor de seguros. Então, quando você vai fazer uma viagem, na hora que a distribuidora vai lá tirar sua passagem de avião, ali já é feita a opção pelo seguro viagem. Então, ali já vai estar toda a cobertura que você precisa para fazer aquela viagem. Então, no ato da elaboração da viagem, a distribuidora, você já tem que dizer, olha, eu quero que inclua o seguro viagem, e aí, então, você vai estar lá com a sua apólice, com a cobertura, né, para a sua viagem. Tudo bem. Exato. Tem microfone? Não, então, mas a orientação é de que está agora autorizada essa despesa de seguro viagem, tá? Tá bom? Uhum. Vamos lá, Bragato, vamos esgotar esse dia. Assunto antes do almoço. Vamos lá, Marco Antônio, do Conselho de Mato Grosso. A resolução normativa 715, o objetivo é justamente aprimoramento, né, das condições gerais. E a 451, evidentemente, em função dessa 4 da 715. Uhum. A minha dúvida é a seguinte. O período todo que nós estamos aqui, né, a maioria,
foi a discussão sobre diária ou não diária. Agora, isso foi em função de quê? No passado, a ANEEL detectou que os conselhos não estavam, ou vamos dizer, alguma coisa que levou a aprimorar esse item, porque eu vejo que muitos itens, como foram, como consta aqui, são necessários. Mas nós só estamos falando em diária. Então, a minha dúvida, a ANEEL detectou essa necessidade? Se detectou, por que que não atuou em cima daquele conselho? Para ver o que está ocorrendo. Então, essa que é a minha dúvida. Foi detectada alguma coisa nesse sentido? E por que não a ANEEL, ou então a própria agência reguladora, não recebeu alguma orientação? Olha, busque lá o conselho da tua região para que verifique o que está ocorrendo. Porque, eu, para mim, essa questão da diária, não vejo. Isso começou a causar uma certa polêmica nessas reuniões que nós tivemos, tanto na reunião regional, como nas presenciais que tivemos aqui, tá certo? Com os outros conselhos, né? E que sempre foi falado, e que hoje está tomando todo esse tempo. E provavelmente vai tomar um bom tempo ainda de tarde. E, então, o que que levou a ANEEL fazer esse aprimoramento? Bom, Marco, vamos lá. Bragato. A nossa ideia é esgotar esse assunto agora de manhã. Lá. Depois da tarde tem outras coisas. A minha pega carona nessa, que aí você responde ao mesmo tempo as duas, tá? Okay. Esse jabuti está em cima do toco, alguém colocou. E ele foi ultimamente, porque até onde eu sabia, os conselhos estavam todos redondinhos. A 451 melhorou realmente, não tinha nada. Da 715 avançou realmente em muitas coisas. Agora, nesse aspecto, eu entendo que houve uma regressão. E houve uma regressão por quê? Aí vai a questão que o Marco Antônio colocou. Se foi alguém que fez fora da bacia, chama esse cara e diz, olha, né? Tu tá fora, cara. Corrige aí. Agora, uma coisa que estava correndo legal, e que está todo mundo sendo penalizado, entre aspas, não é bem penalizado, mas de repente você põe uma espécie de uma camisa de força para que você se encaixe naquilo, sem dúvida nenhuma, é um cerceamento. O que aconteceu realmente para que isso desaguasse nessa questão que está sendo posta aí e que nós já levamos a manhã inteira discutindo e que vamos levar ainda muito tempo, porque eu acho que a coisa não está redonda ainda, está muito longe de estar redonda. Eu peguei carona no Marco Antônio porque eu acho que é a mesma coisa, você vai dar a mesma resposta. Questão, vamos lá. Bom, o que acontece? Antes da 715, então a 451 anterior, né? A gente tinha ali algumas diretrizes, né, dos custos elegíveis, das despesas elegíveis e tudo mais, a questão dos reembolsos, mas a gente precisa, na verdade, ter regras mais claras sobre o uso desses recursos, né? Quando a gente deixa isso numa discricionariedade de 63 áreas de concessão, fica uma coisa assim, não tem como, precisa ter regra, né? Em vez da gente deixar solto e depois correr atrás do prejuízo, não, é melhor a gente ter parâmetros já estabelecidos, que todo mundo conheça de antemão quais são os parâmetros, e aí sim, eventualmente, algum ou outro que não estiver cumprindo a regra, mas aí a gente atua sobre esse pontual, né? Então, o propósito é esse. Agora, o aperto foi muito grande? Acho que é esse o recado que vocês estão dando. O aperto foi muito grande, né? E é o que a gente está dizendo. Vamos nos debruçar sobre esse assunto e analisar, né? Porque não é nosso propósito regredir, como você bem colocou, Rubens. Né? Não é nosso propósito regredir, a gente só quer avançar, né? Agora, para avançar, é preciso que a gente amadureça. Todos nós precisamos amadurecer nesse processo, né? Porque
toda mudança gera esse desconforto, isso é natural. O importante é a gente saber onde a gente quer chegar, qual que é o nosso objetivo, né? A gente quer o quê? A gente quer conselhos cada vez mais bem estruturados, conselheiros cada vez mais preparados, né? Para que a gente tenha realmente um trabalho efetivo. Se for para fazer de conta, não vale a pena, né? Então, a gente vê em outros setores, outros lugares, conselhos que parecem uma coisa do faz de conta, e aí não vale a pena. Então, nós vamos gastar energia com isso, a gente vai fazer outra coisa. Aqui não, aqui a gente entende que vale a pena, né? O grupo de conselheiros vem amadurecendo muito ao longo dos anos, né? As distribuidoras também vêm amadurecendo, já houve muito mais reatividade que hoje as próprias distribuidoras já estão, né, também avançando nesse aspecto. Então, é um processo. E a própria ANEEL também. Nós também estamos avançando, né? A gente vê que, aos poucos, a gente vai dando um contorno mais profissional para esse trabalho, embora seja voluntário, mas ele precisa ser organizado, né? Então, não, viu, Marco? Não foi por conta de assim, não, isso daqui está... uma coisa assim, desorganizada, tá, o pessoal está gastando o que não pode, o que não pode. Não é bem isso, é pela necessidade mesmo da gente estabelecer parâmetros mais claros para esse funcionamento. Agora, a gente está vendo que ainda há necessidade de ajustes, né? Não foi o ideal, e é difícil achar o ideal, porque, como foi bem colocado também, a importância muitas vezes de se regionalizar. Só que essa questão de regionalização também é outra polêmica, né? É uma questão que não é tão simples assim. Então, a gente está avançando. Eu entendo que esses parâmetros são importantes, porque a gente precisa saber claramente, né? Qual é a regra, qual é... Porque a gente vê aquele total de recurso e, às vezes, aquilo ali ilude um pouco a gente. Não, então, não preciso cuidar, né, do... Eu sei que vocês cuidam, né? Vocês já têm. Mas, claro, pode aparecer situações, né? Dentro da 63, né? Relações entre distribuidor e conselho, que a coisa fique... Cada uma trata de um jeito. A gente ouviu aqui várias realidades, né? Empresa que adota diária sempre, empresa que não adota diária nunca, outras que conforme a viagem. Então... Existem várias situações. O que a gente precisa é estabelecer um parâmetro e não interferir tanto no modus operandi. Eu acho que se a coisa está funcionando bem, ótimo, mas a gente só quer estabelecer certos parâmetros e não ser invasivo na gestão, na administração, porque aí é responsabilidade de cada um, dos conselheiros e também da distribuidora, né, por meio do secretário executivo. Então, o nosso propósito é esse. Agora, a gente está... com essa lição de casa. Eu acho que essa discussão na parte da manhã foi muito boa, porque a gente está vendo que talvez alguns ajustes, pelo menos na minha visão, alguns ajustes são necessários, sim, para que a gente possa corrigir. Mas ajustes, né? Então, não é bem uma camisa de força, é um contorno que a gente possa dar uma satisfação para a sociedade, dizendo, olha, aqui, né, a gente... usa bem o seu recurso. Aquele dinheiro que você está pagando lá na conta de energia é bem gasto. A gente tem controle, a gente tem responsabilidade, a gente tem... Eu acho que isso traz um conforto para todo mundo. Porque, como foi dito, acho que a Josiane que falou na apresentação dela dos questionamentos, né? Alguém falou que nós somos questionados, né? E aí, então, a gente precisa ter esses parâmetros para poder dar essa resposta a toda a sociedade de que é um trabalho sério, de que é um trabalho que tem regras, que tem limites, né? Agora, esses limites precisam atender, né, às necessidades mínimas necessárias. Eu acho que é esse ajuste que falta a gente fazer, né, e que a gente vai fazer com certeza. É só mais uma e meia. Vamos lá, Marco. Uma das preocupações dentro dessa regra, aí eu estou na dúvida, eu tenho as reuniões no interior. E no interior, até então, a prática que eu tinha era alugar uma van ou
um micro-ônibus, dependendo das pessoas que iriam. Porque conselheiro, e muitas vezes até o próprio pessoal da distribuidora poderia aqui fazer uma apresentação, ocupar o espaço. Então, se eu optar, esquecendo isso, vamos dizer, diário ou não diário, ou prestação de conta, eu estaria limitado àqueles valores. E o micro-ônibus sai bem acima, ou avando aquilo que está estipulado, tá certo? E não tem como fazer a repartição, né, para cada um, né, de um valor. Então, aluguel de carro? Ah, tá, tudo bem. Porque essa van você vai alugar, não vai, Marco? Eu vou continuar alugando. Isso. Porque sai mais em conta. Ok. Sai mais em conta. Não, era essa aí. Não, essa daí está tranquila, Marco. Divonzil, CFLO Energias, Guarapau, Paraná. Cadê o Divo? Três perguntinhas bem objetivas. Meia diária não necessita comprovação, como a diária inteira também. Tá ok. Uhum. No artigo 13 aqui, no capítulo 10, nós temos aqui especificar no plano anual de atividades de meta as ações de capacitação dos conselheiros oferecidas pela distribuidora com carga horária de 16 horas. Tá. Tá entendido. Daí no artigo 14, capítulo 6, diz assim, ações da distribuidora, promover anualmente e sem custo para o conselho ações de capacitação dos conselheiros com carga horária anual de 16 horas, as quais deverão constar no plano anual de atividade de metas. Tudo bem. Aí minha pergunta é a seguinte, nós pertencemos a uma regional da Energisa lá. Digamos que nós somos a única no Paraná. Digamos que a regional da Energisa vai fazer um treinamento de capacitação no estado de São Paulo. Quem que vai pagar o deslocamento e hospedagem? Que aqui diz sem despesa para o conselho. Acreditamos que a distribuidora não vai assumir isso aí. A distribuidora, ela tem que se preocupar com a capacitação dos conselheiros. Esse é o principal. Com uma carga mínima de 16 horas. Não tem necessidade de ser fora da área da onde vocês estão, né? Então, a gente está entendendo que a capacitação vai se dar lá na cidade de vocês. Nós estamos vendo isso porque, no sentido da economia, até do palestrante, um técnico, qualquer coisa, seja feito regional. Aí que vem a pergunta. É possível que o conselho, né, pague esse dispêndio, né, de locomoção, hospedagem e tudo, se for o caso? Sim, é possível. Agora, a distribuidora tem que cumprir a carga mínima de 16 horas dela, né? Nada impede que o conselho tenha as ações dele de capacitação e que ele tenha esses custos. Tá. Outra pergunta. Eu, 25%, no nosso caso, lá da nossa distribuidora, ele se aplica somente ao anual, o valor anual, ou acumulado também, todo acumulado? Para gastar fora da área de concessão. Você fala 25% para gastar fora da área de concessão? Sim. Se limita só ao valor anual depositado ou o saldo acumulado? Eu entendo, sim, né? Eu entendo. Entendo que esse é o valor. O Divo, você tem um plano anual que você estabelece, você tem um recurso e o plano anual, 25% sobre o valor anual. Mas e acumulado? Não, aqui está que é sobre o valor anual, a gente pode até dar uma... Mas o acumulado que fica até a revisão tarifária, eu entendo que você pode aplicar 25% sobre o acumulado. Por exemplo, eu tenho lá 100... Gastei 50, no próximo ano tenho mais 100, 150, 25% sobre 150. Entendo assim. Você pode gastar a cada ano 25%.
Então, mas essa que é a minha pergunta, do acumulado, porque eu sempre vou ter acumulado, ou só do repasse anual. Se você pode acumular esses, o que você não gastou, gastar depois, é isso que você está perguntando, né? É uma questão de interpretação, a gente pode dar uma avaliada aqui. Não, mas aí no caso... Não, não é isso. É outra não coisa. Não é isso. É 25% é fora da área de concessão. Não é capacitação, é fora da área de concessão. É. Então pode ser capacitação, como pode ser outras coisas, outras atividades, né? É, Divo, nós vamos dar uma pensada. Até à tarde a gente retorna com essa resposta. Obrigado. Tá bom? Pessoal, mais alguma questão sobre... Que a gente já está saindo para o almoço. É o Carlindo agora? É a última pergunta aqui, Bragato. Existe uma limitação da remuneração do valor a ser aplicado em cima do OLC 809. E se der abaixo, a distribuidora cobre a diferença, é isso? Isso. Uhum. É mínimo. Ela está sabendo disso? Tá. Okay. Deveria saber, né? Já, a norma já foi publicada em 9 de maio. É uma rentabilidade mínima. Sim. Se não colocar numa aplicação que dê aquela rentabilidade... Ela é responsável em cobrir a diferença. Isso. Ok. Pessoal, nós vamos fazer uma pausa para o... Ah, fala, Manuel. Estou anotando os nomes. Eu te pedi, era... Sei. Um pouquinho antes das 10. Estou seguindo. O problema é que... Como é que você anotou meu nome se você não pediu meu nome? Manter o quê? É uma pergunta isso. Daqui, uma de lá. Uma pergunta daqui e uma de lá. Desde que fique no limite. No limite do recurso. Mas é, tem que seguir a regra de hoje, Manuel. Por pois favor, é. Aqueles esses que não... Esses são os ajustes que a gente precisa fazer. Mas a regra é hoje. Hoje é essa. Pessoal, vamos sair para o almoço. Retornamos às 14 horas, tá ok? Aqueles que ainda não assinaram a lista de presença, por favor, podem assinar. Ela está aqui no púlpito. Eu não sei, vai ficar fechado? Não. Não, não aconselhamos. O auditório não vai ficar trancado, ele vai ficar aberto. Eu lembro. Diária ou recebimento? A diária?